Bem-vindos a mais um Aventuras em Wild Mount. Hoje já temos a party completa. Yay! Conseguimos! Mas pronto, com isto, alguns temas nesta campanha podem ser um tanto ao quanto mais fortes para alguns de vocês. Se for esse o vosso caso, por favor, não se obriguem a assistir. Aqui ninguém fica chateado, pensem em vocês. Com isto, são da semana passada. Aqui o nosso grupo de aventureiros despediu-se da ilha e voltaram então para Nicodranas, onde tiveram assim uma conversa curta com o Yusa. Com o Yusa,
em que tentaram ver se ele se lembrava da Alura, uma antiga colega dele do Arcana Pansophical, cujo ele não se lembrou. Perguntaram-lhe também se ele já estava, se ele já se tinha decidido por um empregado novo. Ele disse que tinha já duas pessoas na lista que ainda ia ver. Com isto, contactaram também, Meio elfo e um não, halfling, devido ao contacto. Hã? meio elfo e um halfling, certo? Sim. Com isto, devido ao contacto que fizeram com a Killeth, ela aparece em Nicodranas, ainda andou ali uns tempos à procura deles, porque alguém se esqueceu de dizer onde é que iriam estar. E após ela os ter encontrado, seguiram então para os esgotos, onde viram. Portanto, neste caso, a Elizabeth viu pela primeira vez, o resto teve a bela visão de verem A a primeira Hidra a vez. desfazer-se. Ah. Que foi uma coisa lindíssima, tanto visual como olfativa. E enquanto andavam à procura lá nos esgotos, aquilo consegue encontrar então o vestido de Alura. E é quando realmente se apercebem que, ok, a Alura está morta, o que é que vamos fazer? Há a possibilidade de trazer a Alura de volta, é um bocado difícil, é preciso muito dinheiro. O grupo decide então ajudar com parte do dinheiro e deram algumas ideias de como é que se conseguiria arranjar mais dinheiro para que, neste caso, os diamantes em si, para ver se haveria a possibilidade de se conseguir fazer o feitiço da True Resurrection. Ficou então combinado em aquilo a ir falar com os seus antigos colegas de grupo, ou os seus amigos, a sua família, digamos assim, a verdade seja dita, para ver o que é que se conseguiria fazer. Pois, se não me engano, houve aí ideias de irem ao. Pois ao Lair de Galadon, de Nightmare in Ivory, saquear a casa dela, como se já não bastasse terem-lhe morto o parceiro, vamos agora roubar-lhe a casa. Aquilo ficou então de ir ver com o resto de Vox Machina quem é que estaria disposto a ajudar nesta demanda, onde possivelmente este grupo também poderia participar caso eles vissem que fosse necessário. Após isso, combinaram então. Viram a necessidade de, ok, para conseguirmos fazer isso e para conseguirmos sair daqui, temos que fazer shake ao pessoal que nos está a seguir, da Cerberus Assembly. Portanto, vamos tentar modificar-lhes as memórias. Relembra-me agora uma coisa. Não há corpo da Hidra. Tecnicamente existe. Sim, tá, putrefação. Não. Virou tudo pó. Pô, como assim? Não virou tudo pó, porque a Pandora, o que fez contra a Hidra foi, se não estou em erro, um Eldritch Blast. Foi isso mesmo, Ou foi Dom Fernão. desintegrate? Ela Acho fez que foi Disintegrate. desintegrate. Mas não foi Mas foi tudo o pó. último ataque?
Não, foi Eldritch Blast, porque eu lembro perfeitamente que a Pandora, quando foi a vez dela, simplesmente descarregou vários Eldritch Blasts contra a Hydra. True story. Foi tipo, Spellslinger. Então pronto. Ainda Então sobrou. ainda há corpo, sim. Já, na cor. Com isto, então, foi combinado o grupo trocar a memória às duas pessoas que os estavam a seguir em Nicodranas, que eles viram antes de seguirem para a ilha, onde para tal Maika e Killa se transformam-se em gaivotas e seguem à procura deles, enquanto o resto do grupo seguiu para a pastelaria Carpe Donut para irem comer. Há mais puns, ok. Não se We preocupem. know, Há we know. mais cidades para vocês percorrerem. Isto não é o Próximo fim. passo: arranjar um teleporte para visitarmos todas as cidades para descobrirmos todas as pans. Não queria dar a Com isto, começamos então a sessão desta semana. Deixem-me só onde é que estamos. Estamos aqui e aqui. O grupo todo então segue para Carpe Donut. Só um bocadinho, deixem-me ir para Nicodranas, que eu neste momento não estava em Nicodranas. Eu vou dizer que a Carpe Donut, para fazer sentido ser com este nome e ser uma coisinha fancy, vamos dizer que é algures aqui, é isso mesmo. Não, tem que ser um sítio. Não, pode ser. Tinhas dito no Eu nunca passado que era esqueço. aqui. Hã? Aí? Sim. Perfeito. Eu disse que era aí. Em Sim. cima, mas sim, pode ser em cima. Vamos Pensava dizer, que olha, era é aqui. porque quando a Gina, salvo erro, nos indicou, disse que era mais ou menos ali. Ok. Vamos dizer que é aqui assim. Vocês têm depois a bela da esplanada. Não, vamos meter este aqui de cima. A bela da esplanada com relvinha e tudo, como vocês pediram. Com isto. Vamos então passar primeiro para o Maika e para a Killeth, não é? Que estão a voar pela cidade. Maika, relembra-me, tu tens o que é ativo? Tu tinhas feito não sei o que antes. Locate creature. Duplo locate creature. Dual focus. Manter concentração em dois feitiços ao mesmo tempo. Fiz locate creature nas duas. As duas pessoas, ok. Ok. Isso dá distância de quantos pés? 1.000 pés, mas nós estamos a Ok. fazer o loop. Eu sei, eu sei, eu sei. Faz-me. Sim, vamos fazer assim, peraí. Onde é que tu estás? Vocês estavam. Acho que a entrada era aqui, não era? Se não me engano. Do esgoto, vocês fizeram isso à entrada do esgoto. Sim, era mais ou menos aqui. Pronto. Então, mete-me aqui o feitiço só para eu ver o que é que ele faz. Em 1.000 pés, se a criatura estiver, ele literalmente avisa. Pois eu estou à procura. Não me deixo. Não me deixo.
Ok. Vamos ver uma coisa. Conseguem ver o que é que eu acabei de desenhar ou não? Não. Perfeito. Não, é que é para ser mais fácil, para não se baralharem. Killef começam a dar a volta. Queres começar por onde? Por onde vocês estão ou queres... Vamos por quadrantes, ou seja, por bairros, ou por zonas. Já que estamos aqui mesmo no limiar do Open Quay, começar pelas docas, por exemplo, fazer assim... Ok. Estou a perceber, estou a perceber. Tendo sempre os mil pés. Sim, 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 sim. Ok. Vocês os dois começam. Isso dura quanto tempo? Uma hora, ok. Estás aqui a dar a volta, não encontras nada. Não. Estão literalmente a fazer por esta rua assim? Deve abranger. Não está à escala, mas... Pois não, não está à escala. Mas olhando para as casas não... Mesmo que tenham 200 pés cada uma... Não parece ter. Basicamente, é mil pés para cada lado. Sim, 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 sim. Ok. Tu dás a volta. Vocês dão a volta e continuas a não encontrar nada. Não há... não há ping. Sorry, estou no sítio errado. Portanto, vocês agora estão aqui. Queres ir para onde? Ao Paul Archway ou Restless Wharf? Vamos para baixo, fazer exatamente a mesma coisa. Ok, queres achar o Paul Archway para o último, é? Sim, que eu sei que é lá onde os meus. Onde eles estão. Por isso. Acredito que caso eles tenham mais facilmente. Eles, se eles vão para o Paul Archway. Uhum. Há mais probabilidades de eles os verem lá, caso eles lá estejam. Pelo menos tem que seja cruzado. Sim. Então vou primeiro dar a volta à cidade. E depois dar a volta toda. Ok. Maika, quando tu estás a aproximar aqui assim, desta zona, tu começas a ver, portanto, à medida que tu, que entra, que essa zona entra nos teus mil pés, tu começas a sentir o ping. Aonde?
aqui. Sim. Ok. E vês que se... É isso que eu ia dizer, portanto, à medida que tu te viras na direção, portanto, eu vou dizer, pá, mil pés, eu vou dizer que tu estarias o quê? Mais ou menos aqui assim, mais coisa, menos coisa, se nem tanto, em que aqui esta zona começava a entrar no teu radar, né? Digamos assim, e é quando tu começas a ter o ping, e à medida que vocês os dois vão aproximando, tu vês que os pontos estão a descer essas escadas e estão a começar a ir para sul. Para sul. Sul, sim. Vamos considerar neste momento, tipo, da maneira como está o mapa, norte é para cima, sul é para baixo, normal, sem, okay, sem as rodas. Pronto, eles estão aí nessa. Eu numa destas casas, uhum, começo a planar? A planar, sim. Até que pouso na casa. De um lado em que não seja visto. Sim. Rola-me. Sim, rola-me perception. Porque aquilo pode dar o ping, mas estás numa rua com várias pessoas a passar. Tu estás a ver que o ping está ali e está a mexer-se. 28. Mas tens várias pessoas a passarem por ali. Que é a minha taça de perception. Eu não gosto muito de rolar por aqui, caraças, que isto... Rolou-me tão mal. Ok, tu consegues ver que... consegues reconhecer mais ou menos aquelas duas pessoas que tu viste da outra vez a andar pela multidão. Tu percebes que estão à procura de algo, mas não estão tipo em perseguição, estás a ver? Sim. Mas tu notas que tipo eles olham mesmo para dentro das lojas, tipo, estás a ver, não é só aquele tipo olhar um bocadinho, não, tu vês que tipo no momento em que cada vez que passam por uma loja olham para a janela e depois tipo olham mesmo lá para dentro, quando chegam à porta, se a porta estiver aberta, pronto. Eu pouso. Uhum. Destransformo. Ok. Faço cast sending. Diz-me uma coisa, ou relembra-me. Tu quando sais do Beast Shape, continuas na forma da que a Elizabeth vos pôs, certo? Sim, isso é ilusão. Não. Pronto. Dura isso? Dura quanto tempo? Relembra-me, João? 8 horas. 8 horas, ok. Perfeito. Ok. Ok. Tu fazes isso sem problemas. Faz o sending para quem? Para o Edren. Ok. Força. Diz-me uma coisa. Eles aqui nesta rua parecem-me virar, uhum, para aqui ou continuar para aqui? Eu espero um bocadinho, não seja preciso. Sim, tu vês eles a virem para baixo, para não, aqui? Para o outro lado. Para, yeah. Não, para o outro lado. Para isso. Digo ao Edren, encontrei-os, venham ter comigo aos jardins do Templo de Mora.
coisa, assim que se transforme, vir Maika e diga aquilo, vamos continuar a seguir. Ela continuar a segui-los enquanto eu faço o que tenho a fazer e depois já a apanho. Ok. Tu fizeste sending, certo? Sending. Tu vês a gaivota a passar por ti e a começar a seguir. Em resposta. Ok. Então, assim, o evento está ali, um pouco com o resto. Os Jonathan são grandes, são muito bons. aquele cheirinho, a pastelaria, a doce. Oh, sim. Ok. Será lindo, que... lindo. Yeah. Eu digo ao Michael o seguinte. Ok. Vamos. Eu vou só dizer uma coisa. Trago um dono. Isso cabe no teu sending? Cabe. Não sabias tecnicamente que nós somos. Não, tecnicamente sabia. A ideia foi que vocês foram para lá. Não sei se avisámos. Nós não interessa, tá bem. Ok. Whatever. Não contes isso. Eu digo. Ok. Vamos ter contigo. Toma cuidado. E só naquela vi o que é que eles estão a fazer. Eu já recebo a resposta ao sendo, já transformada em gaivota e a voar em direção àquele. Na boa. Ok. Ok, acabei de receber. Acabei de. Maika acabou de avisar-me. Ela encontrou as pessoas em questão. Estão nos jardins de Mora. O sending é concentração ou não? Lembra? Não. It is not. Okay. DM, onde nós estamos, eu consigo guiar-nos até lá? Sim, então tu conheces esta cidade. Ok. A questão, quantos minutos estamos a falar da distância e até lá? Give or take? 5, 10? 10 minutos, ok. Nada. É relativamente perto. Relativamente perto, não. Não, calma, vocês estão lá acima. Não, são 10. 10, 15 minutos, mais ou menos. Que, ok, então. Yeah, it's a lot. Ok. Fazem um descasso de 10 sem eles próprios. Não temos isso. Parado. Ok. Prontos. Ainda vamos demorar um bocado, por isso. Tragam os pastéis que vocês querem trazer e vamos. Vamos aí. Ok. Eu tenho assim uma caixa, uma caixinha, não, um saquinho daqueles castanhos típicos, cheio de tomates. Ok. E eu, pronto, vou guiar. Nós os quatro, até. Até o jardim. Quanto aos jardins. Ainda te mando algum cuidado assim pelo caminho. Só naquela de dar de caras com eles de novo. Uhum. É isso. Ok. Vocês então seguem. Maika, tu consegues encontrar. Visto que tu ainda tens o Locate Creature ativo, tu consegues facilmente voltar a encontrá-los. Basta seguir. Gaivota. Aquela gaivota. Faz-me perception. Ah, tem tipo umas handlers. Faz-me perception. Trinta e um. Ok.
Sim, por acaso, tu há uma altura em que tu ficas de género, tipo, será que estou a seguir a gaivota certa? E olhas e vês as antlersitas, tipo assim, bem pequenininhas. Parecem tipo, parece que é tipo saído, parece que são tipo as penas em si, que fazem as antlers, mas sim. E tu segues então, tu vês eles a descerem para este lado. Aqui assim. Para aqui. Vou continuar a seguir. Enquanto o meu grupo chega onde chegar. Ok. Há uma altura em que. Já eu? Não. What the hell? Vocês estão lá em cima, vocês estão aqui. Vocês podem mexer aqui com o. Com o token. eu só meti o Micah que era para não meter dois tokens iguais e não sei o quê. Portanto, Micah, tu estás aqui assim, a segui-los. Há uma altura em que, quando eles chegam aqui, tu vês eles a entrarem para dentro de uma casa. Vou e aperto em cima do telhado. Muito. Aquilo é telhado de. A questão é: é telhado de telhas ou é telhado de tijolo? Sim, pode ser. Um telhado que seja telhado ou coisas tipo. Aqueles telhados algarvios. Então, ah, literalmente sim. Faz sentido aqui nesta zona. Sim. Não, são telhados de telha. Ok. Então eu vou procurar a casa com telhados normais. Ou seja, não vou na deles. Tipo, numa ao lado. Sim. À frente, atrás, que eu consigo. É sim, elas todas aqui. Eu aqui não vou mudar como está a imagem. Portanto, todas elas têm telhados assim. Há alguns aqui, certo? Aqui. E elas entraram na de canto? Não, vou dizer que eles entraram nesta daqui. É uma. Não, é uma boa pequenininha. Esta? Esta. Ok. Eu primeiro vou dar uma volta tipo, para ver se há outras saídas. Já. Sim. Só uma saída traseira. Rola uma perception para ver se. Para ver se vê. Ok. Aquilo que não está-me a dar uma ajuda. Ela está a ver também. Eu não sei. Ela está. Ai, graças a Deus, estás. Ela hoje não se está a sair muito bem. Isto é para gaivotas, não é o a opção favorita dela. Independentemente disso, eu vou. Mas é assim, tu lá está, aqui Net One não é ainda, não é um falhanço, portanto. Nem 5 é será. Tu demoras algum tempo. Pá, vou dizer que tu suspeitas que provavelmente a casa há de ter uma saída traseira, visto que tu consegues encontrar aqui este meio jardim aqui assim, esta zona aqui com relva, portanto tu acreditas que é possível que a casa tenha uma saída, se calhar não estás a conseguir ver exatamente onde é que é, ou porque pode ser uma saída que tipo vem da cave, em vez de ser tipo totalmente da parte de trás. Então é,
Não sei se eles estão a mexer-se ou não. Não, estão dentro da casa. Então não há movimento para nem descer, nem subir. A questão é, estou a imaginar se eles estão aqui dentro da casa. Umas saídas. Se tu... É assim, se tu estás. Isso não te dá altitude? Não, o feitiço? Sim, não me dá altitude, não. Mas diz-me que. You know the direction of the movement. If the creature is moving, you know the direction of its movement. Ou seja, ele se mexer para baixo? Eu sei que ele está a mexer para baixo. E, tecnicamente, ele está afastado do meu raio. Pode não. Pode estar só simplesmente. Se ele mexer para baixo. Estou a perceber. Estou a perceber. Sim, sim. Não, tu de momento não vês, não sentes nenhuma diferença de altitude. Ok, então eu vou pousar aqui, neste. Uhum. Literalmente, com as patas do outro lado, ou seja, naquela parte, imagina, aquele canto faz assim, certo? Só se vê a minha cabeça daqui para aqui. Percebes o que eu quero dizer? Ah, ok. Estou a perceber. Sim, sim. E vou pedir àquilo para se pôr daqui. Ok. Ok. Ela... Nós falamos a mesma língua. Que é gaivote. Sim. Sure. Uma língua, certo? Sim, sim, sim. Sim, ok. Ela põe-se aqui deste lado e fica ali, à espera de algo. Okay. O resto do grupo, vocês... dirigem-se então para... Os jardins de Melora demoram mais ou menos 10 minutos a chegar. Elizabeth, tu que nunca estiveste aqui, só para contexto, é aqui, portanto vocês estão aqui assim mais ou menos. Tu vês jardins muito bonitos. Tens aqui uma árvore enorme com um tronco bastante largo, uma copa bastante verdejante. Tens aqui uma data de arbustos. Tu aqui tens uma fontezita, se não me engano, acho que isto é uma fonte. É uma fontezita, meio lago, meio fonte. É aqueles lagos que depois no meio tem assim uma fontezita, uma estatuazita. Neste caso, em vez de ser uma estátua, acho eu. Yeah, é uma planta, simplesmente. Tu aqui vês várias pessoas a passar de um lado para o outro. Vocês veem também as mesmas pessoas que vocês já viram antes com os trajes de Melora. Ou mais propriamente os trajes daqui, mas bastante simples, mas depois com o símbolo de Melora. E basicamente é isso que vocês veem. Roll in perception. Não é preciso. Se alguma coisa... A vossa passive perception é de... A minha é 17. 17. Os outros têm que atualizar isto... Portanto, se isto ainda não... Aquele... Ok... Dê-me para o Edra. Aquele cujo nome não deve ser mencionado agora neste momento, referiu o que é que devemos de procurar para o encontrar? Ou simplesmente disse, virmos até aqui? Ele apenas disse que eles estavam aqui. É
só encontrar. Ele transformou-se num rei. Estamos à procura de gaivotas, é isso? A Elizabeth está tipo. Assim, a trocar-se toda para tentar não falar a mais. Sim, eu lê-se que estão por aqui pela zona, por isso. Agora, olhem em volta. Há muitas gaivotas. Qual é que é ele? Essa que é a questão. Acho que é a grande questão. Peraí, tenho uma ideia. Eu vou tentar ir para uma parte onde não esteja com muita gente. E eu vou tentar fazer... Eu acho que posso fazer isto, posso. Message. Não, peraí. Message... Tá certo, é telepático, certo? Yeah. Sim, é telepático. Isso é direito de vida. Ok. Eu faço os gestos e eu ponto... Estava tipo assim a testar até alguém responder. Mas voltar para cada gaivota que vejo. Oh, é Jamaica! Não. Tipo. E a questão é que elas podem responder. Só tipo, ouve ah! Hã? Será que aquilo é uma máquina? Eu. Pandora. Será que eu não sei se. Conhecendo o color scheme dele, reparaste? Cor que ele era quando levantou o voo? Rola history, Pandora. Não, Wait, eu acho que consigo comunicar diretamente como se te apontar. Porque aqui diz: the spell does not have to follow a straight line and can travel freely around corners or through openings. E diz que a criatura esteja dentro do alcance. 120. Uhum. So. If you are familiar with the target, okay. Yeah, eu sou familiar com o Micah, por isso. Doesn't have to follow a straight line and yeah. Travel freely around corners. So, okay, yeah. Eu faço tipo, Micah, onde estás? Não recebes resposta. Porque vamos ser sinceros. Não mais longe. Esta distância é mais que 120, na realidade. Então, quando eles começam a determinar, mas... Tu, esse... Já agora, Pandora, tu não te lembras da... Do color scheme, mas tu sabes, é assim, todas as gaivotas são... Tu vês várias gaivotas a passar, são todas iguais, brancas e pretas. Ok. A Pandora começa a olhar para as gaivotas e começa a tipo de género. Oh, se és tu, faz um sinal! E continua a Animal handling. Não, isto é das fiéis de Melora. Ah, ela está a tentar a invocar Melora. Faz-me um sinal! És tu, faz-me um sinal! Rola Animal Handling, se faz favor. Ok, pronto, isto hoje não me sai do 8. Só 50 vezes. Nice! Que questão! Quem é que veio com comida na mão? Quer dizer, por esta altura, pelo caminho, eu vou dizer que 90% foi, 90% foi consumido. Ok. Se tenho gostado, só a emborcar. Ok. Estás nervosa, normal. Estás nervosa? Pandora, tu dizes isso. E... sentes algo tipo... Plop. Tipo, no teu ombro. E quando tu olhas, tipo, vês, tipo... No. A escorregar pelo teu ombro. Maika, espero que não tenhas sido tu, porque se fosse tu... Bem... Desencarrete!
Vou escolher e volto ao jantar. Fica por aqui. Se fostes tu, Maika, a gente logo acerta contas. Ah! Pandora, o que é que aconteceu? Eu tipo, começo a fazer prestidigitation, mas depois lembro-me, oh não, estão em público, eu não quero. Saco tipo de. Com a minha bag of holding, saco tipo de um pano, tipo. Tanto tipo limpar. Obrigada. Ainda caga mais. Não, estou. Scooping. Ah. Para não ficar aquela. Sim. É, ainda pior. Não estou a esmagar. Pode ser considerado um sinal de sorte? Diz que é o que dizem. Prefiro ter azar, para ser sincero. Mas pronto. Vou demorar demasiado tempo. Sim. Faço um voo assim meio redondo, não tipo literalmente, beeline. Uhum. Até aquele tipo pela começar. Uhum. Eu já venho. Ok. E começo a voar em direção a essa cena aqui aos jardins do tempo de morte. Ok. Tu vais. Faz-me perception. Porque os teus colegas não são os teus colegas. Mas tem um camelo. Não, tem um cavalo. Não, um camelo. Camelo. Foi um camelo, sim, está bem. Tem um camelo. O que tu já viste por aqui às vezes, principalmente então perto das docas, que é onde eles estão, há camelos a passar, portanto. 21. Tu consegues. Há ali. Pelo menos. O camelo tu consegues encontrar. Mas começa a contar as pessoas que estão à volta do camelo. Sim. Bate certo. Tu vês uma rapariga a olhar tipo aos pássaros e a mandar vir com eles. O stop agora está assim. Literalmente. Tu vês um anão a agarrar no outro anão. Dive em direção à caixa de esgoto. Ok. E tenho que tirar um. Ataque. O problema é que isto ia ser um momento cómico, é que quando chegas não há donuts. Só há tipo metade de um que está na mão da, da Elizabeth. Ou não? Rola ataque. O meu amor chindeiro. Não, não. Eu não sei qual é o modificador, porque não há propriamente uma character sheet de uma gaivota. Uma coisa certa, as gaivotas adoram snacks. E não dar até à morte, por isso. Mas vamos dizer que um destreza é pelo menos mais dois. Eu tipo, afasto o dono, tipo, puxo literalmente na direção do... Ah, pera! Baika? Ok, encontrei agora. Dex é mais um. A questão é, não é suficiente para apanhar a Elizabeth, mas é suficiente para apanhar um donut. Is it? Eu reajo. Elizabeth, não, agora vamos fazer assim. Qual é a tua passive perception? Isto aqui, em vez de ser contra AC, é contra Passive Perception. É quando diz, né? Tu vês uma gaivota mesmo, tipo, em voo picado, tipo, em direção à tua mão, ao teu bolo. E tu vês mesmo, tipo, com a boca aberta. Com a boca aberta mesmo, tipo, em direção ao bolo. Eu faço tu um duck, porque estou... Eu estou prestes a comer, então quando ela está a ir ao dono, se eu tirar o dono, está a mandar na cara, por isso. Eu diria que ia de lado, duck, mas ok, sure. I just duck. E tipo... Oh, Maika! Espera. Nuno, rola-me um D100.
Oh não. Então, espera. Oh, esquece. Deixa-me confirmar a tua passive perception. Ok, 16. A tua passive perception é 12, certo? Eu acho que sim, acho que é. Ok. Se não me engano, acho que o que a gente tinha falado era que era o Stomper, né? Que estava a levar o Nuno, não era? A agarrar não, o Nuno. Tecnicamente não. O Stomper está a fingir que é um dwarf com um barril. Exatamente. Ah, ok. Sure. Está bem, tens razão. Não, mas é o suficiente. Porque da maneira como tu vais em voo picado, no momento em que a Elizabeth se baixa, mesmo atrás da Elizabeth tens o Nuno. Spink. Ele não se desvia porque ele não estava à espera, né? E de repente, tipo, rola-me um dexterity save para ver se tens capacidade de. É a questão. Não és tu, é o Michael. Estoura. É mais um. É que eu encontrei um coisa. 12. Yeah, não consegues, tu vais tipo, vais mesmo contra de cara, tipo, contra a cara do Nuno. Tipo, Nuno, tu levas literalmente uma cara cheia de gaivota. Tipo, as asas abraçam-te e tudo. Epá, eu não consigo. Tal era a velocidade. Pá, Miguel, presumo que encontramos a nossa gaivota. Yeah, como é que está? Eu vi o bé das estrelas. Guarda mais gaivota assim a voar à volta da cabeça. Eu tiro tipo umas penas do ombro do. Yeah. Eu com o saquinho, eu tipo olho. Tipo, raspo um bocadinho, um pequenino, do dono de que sobrou. Uma picanha. A morsa. Ok. Tu quase te engasgas com isso. Eu ouvi dizer que isso faz mal aos pássaros. Se ficares doente. Se ficares doente em pássaro. Ué. Bah! Bah também para ti. Eu acho que eu quero que a gente consiga. É o que parece. Faz sentido. Ok. Eu acabo de comer donut, esmago tipo o saco. Fecha o lixo. Enquanto nós estamos a andar a seguir a gaivota, eu vou colocar-me entre Elizabeth e a Pandora, mas tendo o Nuno ali ao lado, assim eu consigo falar entre elas e vou assim. Okay. É assim. Eu vou ser breve aqui, mas da maneira como eles agiram, eles muito provavelmente podem ter coisas, feitiços mais subtis, não sejam muito nada de causar explosões, mas mais possivelmente ao mestre discreto. Portanto, ou restringir-nos ou simplesmente pôr-nos num canto até lá. Por isso, tomem cuidado onde eles começarem a lançar feitiços, porque não me parece que eles sejam apenas novatos, assim dizer. Se tudo correr como eu pretendo, eles não vão reparar em nada. É o que nós esperamos. Outra coisa, eu acho pouco improvável, mas eu sinto que se as coisas correm de mal para pior para eles vão tentar fugir.
por meios não convencionais. Não, mas por aí. Problema. Eu vou tentar pará-los, caso eles tentem fazer isso. Mas se eles decidirem transformar-se numa gaivota e voar daqui para fora, ok. Há que fazer alguma coisa, porque eles não podem fugir. Entrar em contacto. Isto é worst case scenario, porque se tudo correr bem, eles nem notam, nós nem falamos com eles, nem nada acontece. Isso. Mas pronto, mantém. Elizabeth, eu estou ciente disso, mas. Sim, mas. Sim, mas em tudo que eu. Toda a merda que já apanhei, então, é melhor entrarmos aqui com um plano de reserva. Sim. É melhor não entrarmos confiantes de que o plano resulta. Estou a dizer que não vai resultar, mas. Sim. Tem que estar preparado. De qualquer das maneiras, também há sempre maneiras de parar. Sim, tens razão aí, Pandora. Há maneiras, por isso... Ou seja, agir com cautela? Exatamente, agir com cautela. Ok. Porque vamos falar de malta da Cerberus, por isso... Uhum. Há que ter cautela. Vamos ver isso. Vocês chegam então para a casa que a gaivota vos está a guiar? Não. Não? Então, onde é que vocês vão? Tu estás a guiá-los para onde? Eu estou a guiá-los até aonde está o meu token. Tá, pronto, para a casa onde a gaivota vos está a guiar. Eu não estou a dizer que era para a casa deles. Estou a guiá-los para... Sim. Ok. Ok, isto, posso tirar isto daqui. E vocês... Pronto, estão aqui. Vocês chegam então... são casas normais estas. Vocês aqui até vou dizer que isto é uma escola e tudo. Digam-me o que é que vocês querem fazer. Maika. Eu pus no ombro de um deles. Ele é foda. Message. Aliás, espera aí. Acho que. Começas a conseguir comunicar. Consegues. Mentalmente. Uhum. Eu discretamente para o Maika. Ele era o mestre para o Maika. Eles estão aqui? Tu consegues responder? Não. Não, eles estão numa casa aqui perto. Isto tem número de palavras? Não tem. Não, message não tem número de palavras. Coisa muito curta, muito curta. Uma frase ou duas. Já, yeah, basicamente. Ok, o Maika está... Diz-me... disse que eles estão numa casa aqui perto. Ok. Onde mesmo? Bora. Eu volto a mandar outra mensagem enquanto estás a voar e perguntar: são só eles os dois ou há mais? São só eles. Okay. Se vão os dois, eu vou subir e voar. Okay. O Mike vai subir a casa. Ele disse que. Continuam a ser os mesmos, não há mais ninguém. Por isso continuam a ser aqueles dois que nós vimos. Ok. Então isso que também. De forma a que não consigam ver da janela, ou seja, literalmente só por cima da casa. Ok, sim. Vem e tá... Perdão? Circle. Muito fechados. Sim. Para percebermos que é aquela casa. Edren, pergunta ao Maika se é para esperarmos para eles voltarem a sair ou é para entrar? Eu faço essa mesma pergunta ao Maika, começa-nos. O meu trabalho era encontrá-los.
Ok. Essas pessoas eram mais de. Marta, Dan, quanto movimento tem esta rua? É natural haver algumas pessoas aqui paradas? Uma coisa. Existe uma porta traseira. Como é que diz que é uma porta das traseiras, na casa onde eles estão? Ok, posso saber. Movimento. Aqui tu tens algum. Isto aqui tu tens a mistura de uma ou duas lojas, estás a ver? Com uma data de casas, estás a ver? E depois tens aqui a escola, que tu viste algumas crianças. Vamos não parar à frente de uma escola, é um bocado esquisito. Já o fizeram, mas depois seguiram, sim. Vocês então seguem por aqui. É assim, a casa é esta daqui, não esqueces. Yeah. Portanto, há pessoas ali a passar. Isto maioritariamente são casas de moradias, tipo, o pessoal a morar. Encontram aí também uma taberna. Onde? Em que edifício? Pode ser. Vou dizer que faz sentido esta daqui. Sim. Tem pessoas à porta? Hã? Tem pessoas à porta a beber ou coisa do género? Não, mas a questão é... Não tem à porta a beber, mas ajuda a trazer movimento para aqui, porque vocês notam que isto... Que este, principalmente o a rua destes dois quarteirões, né? É só, basicamente, assim, essa rua. Isso é só casas, mesmo. Uhum. Não tem comércio, não tem nada. Portanto, ao ver aqui esta taberna, traz mais movimento, tanto daqui de cima, porque, pronto, aqui há pessoas que, em vez de virem almoçar a casa, vão aqui buscar a comida, ou almoçam aqui, ou vão buscar a comida e depois voltam para casa. Vou só então especificar as minhas intenções com estas perguntas todas. A minha intenção, e eu partilho isto com o grupo, até posso fazer em cara, eu sugeria nós não entrarmos num sítio que não controlamos, porque pode haver todo tipo de armadilhas, e sabemos lá o que, sei lá, glyph of warding, uma fireball logo à porta, se não forem eles, eu nem sei lá. Magos. E por isso, a minha sugestão seria esperar que eles saíssem. Por isso, vamos ficar aqui pela zona da taberna, de vez em quando um entra para ir buscar uma coisa, e não, estar aqui a conversar, fazer conta que somos pessoas normais, com tranquilidade. Manter um olho ali na casa. Se eles saírem pela porta da frente, I can do the thing I want. Ou, se tiverem uma melhor opinião, digam-me. Também é sempre aquela opção de we barge in, fazer os feitiços funcionar e também ajuda para a história, definitivamente. Que eu quero meter-lhes na mente, por isso. Pois. A minha ideia é basicamente de ter uma memória falsa na mente de cada um deles, de que lutaram contra nós e que fugimos. Eles perseguiram e há aqui informação de que nos mataram, ou mataram algum de nós e nós fugimos de barco, percebes? Eu quero só ter aqui info falsa. Por isso, dá jeito de ser coerente com o resto das memórias deles e que não haja testemunhas para eles perguntar, sério? Uhum. Percebi. Ok. Então vocês decidem seguir, entrar. Agora, ok, sim, quero ficar à porta. Mas posso passar pela casa deles e olhar por dentro de uma janela, coisa do género, pela casa onde eles estão?
rola-me stealth. Ok. Sim, há janelas que dão para a rua. Tens uma porta e tens duas janelas, vou dizer. Pelo tamanho da casa, vou dizer que são duas. Nós voltamos a 28. Damn. Ok, rola-me então perception. 18. Ok. Tu consegues... tu vais-te aproximando silenciosamente, não há nem assim... Tu não vês ninguém, tipo, a sair de casa ou, tipo, à janela a pendurar a roupa. Mas notas... portanto, tu consegues te aproximar sem grandes problemas. Olhas assim disfarçadamente para a primeira janela e vês que... assim, de repente, tipo, se fores olhar com mais atenção, não estás a bloquear demasiado a luz, ou não estás a bloquear a luz num sítio onde eles vão notar que alguém está-lhes a olhar para dentro de casa. Uhum. Pronto. Portanto, tu consegues estar ali assim de lado e olhas lá para dentro agora com mais atenção, não é? Porque a primeira foi assim muito rápido. Tu agora, com cuidado, viras, olhas lá para dentro, com esse perception, tu vês uma espécie de uma sala de estar, digamos assim. Tu vês uma lareira, vês uma espécie de um sofá, vou dizer assim, dois sofás, um que está de costas virado para a janela, sentinha, outro que está de lado, tipo assim em L, estás a ver? Uhum. Com uma mesa no meio, tens um cadeirão do outro lado, consegues ver algumas estantes de onde tu estás, consegues ver algumas estantes, vês uma porta que dá para mais para dentro, tipo, vês para um corredor, e é basicamente isso que tu consegues ver. Consegues ouvir algum movimento dentro de casa, mas de momento não está ninguém, tipo, ali na sala. Elizabeth está a pensar como construir a memória de uma maneira que seja verossímil, que faça sentido. Uma coisa, tudo, mantém-se normal, certo? Sim. Edran, achas que faz sentido isto? Que... Porque eu estou aqui a pensar, se eu mudar 10 minutos das memórias deles, como é que eu consigo fazer com que seja credível o suficiente para eles acreditar que usamos-nos na ilheta? Dá-me a segui-los mais para arranjar mais informação, para ser o momento certo da memória correta para nós manipular? A questão é que... Pelo menos como tu fazes, o que tu fazes, o que é que tu crias para a memória? O que é que eu queria? O que tu crias, o que tu apagares, o que tu decidires modificar, eles vão acreditar aquilo como sendo deles. Por isso... Sim. Não há um problema se não é escusável termos que ir fazer uma vigia. Porque achas que eles iriam perceber? Pois, porque se a memória não fizer sentido com o resto do dia deles,
Podem desconfiar. Não fizer sentido. Diz, Panda, desculpa. Podem desconfiar. Exatamente. Uma coisa que aconteceu, ou que foi feita. Por exemplo, se eu sinto pouco. Exato. Porque eu tentava pensar, e se nós, efetivamente, andássemos à bolha com eles e eu moldasse a memória para que eles conseguiram nos matar, e assim pelo menos havia coisas físicas que provassem que tipo, ah, a casa está toda arruinada aqui com sinais, percebes? Oh, e vê-los a lutar, e okay. Vê-los a lutar, ser mais credível, ok, ok, estou a perceber. E para além disso, eu não sei o que é que eles conseguem fazer. Se os vir a lutar, consigo criar uma memória deles a matar algum de nós, por exemplo, que faça sentido, percebes? Ou seja, para tornar tudo mais realista. Exatamente. Essa é uma boa ideia. Faz sentido. Melhor que a primeira. Pois, queres mandar um bitete? Depois mando. Mostrar qual é a casa. Eu vou tipo para o pé deles. Pôs um tipo no ombro. Aliás, pôs-me na bossa do túnel. Mandas o bitete ao Maika para ele perceber? E para nos responder. Perceber já percebes, mas não consegues responder. Mandas ao Edra. Eu vou mandar um message ao Maika. A dizer. Padre e Elizabeth. E eu temos uma ideia que é. Andamos a olhar com eles. Mais fácil outra memória. Tem que ser muito curto, não posso alongar-me. Gosto da ideia. Abordá-los pela porta da frente. Pela porta de trás. Abordá-los pela porta de trás. O chefe vai ficar a pintar a porta da frente. Ok, Maika, pôs uma boa ideia aqui. O Chacar fica na porta da frente a bloquear. Enquanto nós iríamos até balas traseiras. Ou seja, para além de ser um ataque surpresa, vão estar completamente encurralados. A ideia é um bocado essa, já. Para nos dar vantagem. Sim. Exatamente. Tem lógica. Agrada-me. Ok. Siga isto. Questão. Se isto é para ser dar a bolha... Não dá muita ideia de pegar fogo à casa. Pois, tentar não ser muito destrutivos. Eu prometo que vou tentar ser o mais direto possível, mas... Ok? It happens. Sim, Pandora. Às vezes a merda acontece. Ok. Uma coisa, agora estou aqui a pensar... DM, a casa aqui onde foi contado, isto é uma casa típica de Nicodrano, é? De pedra e madeira. Sim, sim. Ok. Vamos uma coisa antes. Então, eu vou fazer cast. De Detect Thoughts. Ok. Tenho um petisco preparado. E eu quero... Primeiro. Eu estou a fazer isto para... detectar a presença deles, os dois. Uh-huh. Especificamente, mais ou menos naqueles que poderão estar. Se possível. Sim. Se possível. A outra coisa é que eu quero só, tipo, ver os pensamentos superficiais deles. Do género, se eles estão... tipo, qual o estado deles? Eu vi isto a vocês os três, do que é que estou a fazer.
Ah, tá aqui. Era isto que eu queria. Ok. Suppose your action in the direction you can switch the 30 feet if you join various. Ok. Portanto. Trinta pés de ti. Sim. Uhum. Não consegues. Não consigo detectar a presença deles. Não. As únicas pessoas a 30 pés de ti são o teu grupo. Uhum. Uhum. Ué, mas espera aí, estás-me a dizer isso porque eu não estou perto o suficiente da casa para detectar? Alguma coisa que estão a falhar? É, tu estarias aonde primeiro? Iria... Uma coisa é a Elizabeth que está na. Está ali junto ao lado da. Teve, sim. Elizabeth teve, não está? Vocês estão onde então? Só para eu saber. Estamos no mesmo sítio onde estávamos. Diria que estávamos aqui. O sítio onde estava planeado irmos depois de eu dar uma vista de olhos. Eu fui, dei uma vista de olhos e a ideia era continuar para a taberna e íamos okay. Estar à frente da taberna. Estávamos a ter okay. A conversa à frente da taberna. Ok, então eu peço saber. Ok. Okay. E tu fazes. Então fazes o feitiço aonde? Eu posso ter aproximado, quando quiser. É assim, eu. Ok. Então o seguinte, eu fiz o feitiço. E depois eu viro para vocês e digo, ok. Vamos fazer isto? Sim. Ok. Tipo, vamos para a traseira, já é isso? É, okay. É essa. Eu vi uma mensagem ao Mike. Ah, tu querias fazer detect thoughts quando estávamos já nas traseiras da casa, é isso? Vou fazer cast antes, mas tentar sentir lá, é isso? Não podes. Pois. Isto não há delay de detect thoughts. Mas é um minuto. É um minuto. É tipo, na boa, é um minuto. É preciso dizer, vamos. Eu aviso o Mike, o Chicago vai... À frente, nós vamos nas traseiras, tu e aquele, preparem-se. Eu vou para aquele e explico muito rapidamente o plano. Não deixam. Ainda vi tu um outro message a dizer: não é para os matar, é apenas para ser convincente para trocar memória. Sim, senão transforma-os em peixe e voa no ar e deixa-os cair. Oh, não! Aliás, não te transformes em uma pessoa. Mantém-te em mim. Eu prefiro que ninguém conheça ou tenha visto o teu cara. Tu ouves a gaivota a grasnar. Tu consegues fazer aquela. Ok. Transforma outras coisas mais eficazes. De preferência não um peixe dourado, sim. Sim, eu sei, eu estou a gozar. Mas sim, ok. Então, vocês então vão para as traseiras, é? Ok. Ok. Sure.
está um camelo aqui. No meio da rua, tipo. Mas em louco, tipo os gatos. Portanto, ela já está muito confusa como é que ele sequer consegue estar assim com as pernas. Conseguem, eles conseguem. É assim que eles sobem e descem. Ok. Eles levam. Então. Já. Mas. Ok. Vocês vão então, rolem-me todos os stealth, se faz favor. Não vou conseguir, tenho que rolar à mão. Eu acho que é 2, um Adex, acho que é 2. Não consigo rolar porque. Não sei porquê. Okay, não consigo falar. Meter a minha character sheet. Ok, ok, eu digo-te já acho. Quanto é que é. O teu stealth é 2, sim. Ok. O teu é mais um. Eu vou fazer barulho de uma. Eu não vou estar tipo, a tentar disfarçar que não sou uma gaivota. O físico. Desculpa, o físico. O físico é o dos animais ou é o teu também na mesma? É o meu. Ok. Então pronto. É o for maior. Literalmente. Ok. Mas independentemente disso, eu não vou disfarçar que eu que não quero ser uma gaivota demasiado silenciosa. Gaivotas são barulhentas, eu quero simplesmente ser normal. Então, o teu stealth é... Digamos que é isso, é fazeres com que tu pareças uma gaivota normal. 17. Ok. Deixa lá ver. Ok. Edran, epá, se calhar olhares para o chão enquanto tu estás a andar era uma boa ideia. Eu estou só a focar em usar o Detect Thoughts para ver se consigo me tirar um bocado os pensamentos deles. Só isso. Pronto, lá está. A tua pressa que tu tens que fazer para fazeres o feitiço faz com que tu pronto, vás assim com aquele ar muito confiante, tipo beeline em direção à casa. Nada stealthy. O resto do grupo não está mal. Mas é um bocado difícil ao mesmo tempo. Acabam por ser um bocado difícil conseguirem tipo, esconder-se ou fingirem que são dali quando tem alguém à vossa frente tipo, a ir tipo, com um passo confiante, tipo, é para ali que eu vou, é para ali que eu tenho que ir, é para ali que eu vou, e é assim que é o Edran. Com isto. Vocês não encontram pessoas ali à volta. Esta hora também não é muito normal, não é usual, né? Não vou dizer normal, não é usual estarem aqui pessoas, mas vocês acham que conseguiram ser bastante silenciosos fora o Edran, que pronto, diz. Estou a falar. Sim. Eles têm as janelas da parte do piso superior, é só uma casa térrea. É uma casa. Eu aqui vou dizer que esta especialmente é uma casa térrea. Portanto, só tens mesmo um andarzito. Diz-me só qual é que é o flying speed de uma cidade. Ora bem, desta que eu encontrei 60. Contrariamente a que vocês estão habituados de ver, a Elizabeth vai sacar de uma rapier. Vocês sabem que não é o ammo dela. E com o seu rod ainda disfarçado de bengala, de
senhora a apoiar-se. Uma coisa rude, pronto, não tão distinto como o Rod costuma ser, mas de ilusão. E eu aponto para a porta, tipo. Aponto para a fechadura, especificamente. E eu passo com os lábios. É, mas tens a fazer isso para mim? Vocês, para vocês. Ok. Os três. E... Na pontinha da casa. Ah, mas conseguimos ver-te? A questão é essa? Sim, sim, vocês conseguem. Okay. Faz este gesto. Sim. Três. 2, 1. Que adoro! Assim que a porta. Eu faço um pouco de. E entro na casa. Okay. Vocês arrombam a porta. Ok. Maika, tu e aquilo afentam então lá para dentro. O que é que os outros querem fazer? Just coisa em riste e tentar ver se está alguém ali. Ok. Estou à espera de alguma coisa. É, basicamente esperar que aconteça algo. Ok. Vocês, quando a porta é aberta, vocês também tinham lá uma janela grande, mas já está da maneira como tão fisgado que o Edren estava em seguir em frente. Vocês perceberam que tipo, ou é tudo ou nada, porque... Vocês perceberam que ele ia-vos estragar os planos da maneira como fisgado que ele estava. Vocês veem as duas pessoas ali sentadas. Aquilo é uma cozinha com uma mesa no meio, uma mesa de refeições no meio. E uma janela tipo dupla, digamos assim, ao lado da porta. E vocês veem essas duas pessoas e agora lembrar-me o que é que eram, que eu acho que não apontei. Vocês lembram-se? Sei que era uma mulher e um homem. Agora, sim, sou também. Agora o que é que eram? Um era humano, o outro era salvo. Sim, um era humano. E outro era alfalvo. A gaja não me lembro, fuck. Eu não tenho certeza, os meus apontamentos devem estar alguns para dentro de caixas, sabe? Eu não faz mal, não faz mal. Pois, eu apontei tudo menos. Eu tenho aqui a dizer que as pessoas encontraram. Um homem de cabelo branco, grisalho, cara severa. Não apontei nada sobre a gaja. O gajo de cabelo branco. Vocês. Ah, lindo. Vamos dizer que são dois humanos. Vocês, então, vocês encontram a mulher e o homem que vos seguiu há dois dias atrás, se não tenho erro. Vocês veem que eles estavam, inicialmente estavam sentados na mesa, porque no momento em que vocês arrombam com a porta e o Mike e aquilo afentam lá para dentro, vocês veem eles os dois a levantarem-se e a atirarem com as cadeiras para trás. Daí vocês conseguirem perceber que eles estavam sentados à mesa. E eu agora vou pedir que vocês rolem iniciativa. Só uma coisa. Só. Não vou dizer nada. Ok. Nós temos metal-metas, não? Não. Temos só o token. Espera, eu vou só. Pera. Eu vou só fazer assim. Passar-vos. Só para termos mais ou menos uma noção de onde é que o pessoal está aonde. Sim, uma coisa temporal espacial. Sim. Mais ou menos. Estamos numa praia. Estamos numa praia! Eles ficam à praia da casa! It's amazing! Oh! Ela não tem praia! Ora bem, grid. Bem. On. Sim, força. Eu tenho aqui uma questão. Como é que eu ponho? Posso... Ok, a minha ideia com o Detect Thoughts era, à medida que eu estava a me aproximar,
da casa, eu conseguia topar que eles estavam lá dentro. É Sim. possível, antes da porta arrombar, eu forçar um deles, não interessa qual, a fazer um exame de intro, onde eu forço a tentar entrar na mente dele ou dela? Podes. Thank you. Obrigado. Puxar aqui. Wisdom saving throw, certo? Para detect thoughts, se não estou em erro. Sim, correto. Wisdom saving throw. Ok. 24. Suponho que passe. Eu vou dizer que com isto... Passa. Espera! Ok. Não. Vou dizer que com isto, estão para encadear as coisas como deve ser. Vou dizer então que com isto foi quando a Elizabeth recebe a informação do Edran que o feitiço em parte falhou. Ou seja, detect thoughts no momento em que tu tipo, tentas aprofundar, quer a pessoa falhe, quer a pessoa consiga, sabem o que é que tu tentaste fazer. Portanto, e é quando então a Elizabeth empurra a porta e... FBI, e o pessoal entra lá para dentro. Arrastem-se então depois aqui para cima, se faz favor. E pois não sei o que é que se passa, ela tem que ver isso. Eu já... Pronto, eu não vou fazer isso agora, sim, né? Sim, sim, sim. Pará! Ok. Com isto... Muito rapidamente, não é aqui. Deixa eu fazer assim. Vamos ver que isto é a cozinha. Pronto, estão a ver, não estão? Vamos ver que isto é a cozinha. A porta era aqui. Aqui está a janela. E a mesa está aqui assim, e eles estão espera aí. Ok. Só um bocadinho. E agora já deve dar. Ok. Ótimo. Perfeito. Já muda a música, que está demasiado. Ok, então um aqui e outro aqui. Não faz sentido. Ok.
Vamos dizer que estou um, senão eu vou perder. Estou dois. Ok. Off. E porque alguém se esqueceu de Ador apagar as folhas anteriores. Hã? Não consigo rolar nada, não tenho folha de quero. Ok, ok, ok. Rola um. D20. Rola um D20 mais 2. E eu já te. E eu atualizo. Portanto, Mike, deixa eu ver. Então, Elizabeth foi o 20. Esta sai. O Edren foi quanto? Estou a falar agora. Ok, sim. Então vou apagar este aqui. Maika foi um 13, portanto, tanto faz qual é que vou apagar. Sorry. Tu estás aqui? Sim, mas apagaste o que eu via. Não apagaste. Oh shit, sorry. Não faz mal, já está. Pronto, então edita lá para 13. Pandora, tu. Foi 9, portanto apagar o 11. E Edren. Mísero 6. Ok. O Nuno foi 16, ok. Espera que o Nuno não se vê, portanto. Ed. Não, Ether. Aqui. 16. Ok, Elizabeth, o que é que queres fazer? Muito bem. Portanto. Bookkeeping. Estamos todos ainda seeming. O seeming não é concentração dura 8 horas. Nós somos pessoas. Aleatórias. Bem, vou correr na direção deste gajo. Ram, John, Doe's e Jim Doe's. Adam, exatamente. E vou bater neste gajo com a minha rapier. Low. É indiferente, eles não se vão lembrar de nada disto. Isso. 11, acerta? Não? Ah, estúpido. Peraí. Ok, 8. Quanto? 11. Espera aí que eu esqueci-me de fazer aqui uma coisa. Isto é só mais com placeholder da Killeth, não liguem ao que. Mas agora deixa só ver se. A Dex é a mesma. Oh, perfeito, a Dex é a mesma. Ela teve 8. Ela rolou muito mal. Ok. 11, desculpem. 11. Falha. Ok. Eu esqueci-me aqui de uma situação. Portanto. É o meu turno. Ok. Oh shit, this isn't my back weapon. Eu vou só dizer uma coisa que o Maika, desculpa, Maika, decide onde é que tu estarias dentro da casa. Eu estaria na porta. Tu, calma, tu também assim, lembra, tu gastaste a única ação que eu tomei foi voar lá. Por isso é que eu estou a dizer, é um movimento. Tu gastaste. No máximo, desde o telhado, estamos a falar de 5 feet, são 3 metros. 1,5 metros.
Um metro e meio? Uma casa de 1,5 metros? Não, mas estamos a falar até à duela da porta. Que normalmente tem 2 metros. Ah, ok, estava a ver. Tipo uma casa de 1,5 metros. Não, não estou a falar que a casa é de 1,5 metros. Estamos a falar. Considerando isto, estamos a falar de uma casa de 3,5 metros. Sim, ok, sim. Ok, pronto. Qualquer sentido aqui dentro, eu vou para a porta. Pá, até onde seria aqui? A outra porta, peço desculpa. Que era do tal corredor que. Conseguia ver. Elizabeth conseguia ver. Era aqui assim. Muito mal desenhado, mas pronto. Vocês perceberam. Ok, interessa. Pronto, Elizabeth, teu turno foi? Bonus action, ah, bonus action, um bocadinho da minha, do meu sangue para ativar o primeiro boon, o blood boon. Quando faço um attack roll, adiciono um D6. Ok. Tá? Nuno, o que é que queres fazer? Vou fazer o clássico. Vou atacar. Não? Ok. Tens que te mexer. Eu vou andar 30 vezes. Chore, com uma parede à frente. A porta não é aqui. Ah, a porta aí. Então ele está aqui. Ele tem que se mexer. Isto não é a porta? Hã? Não, a porta é aqui. Ah, ok. Isto é a janela, isto é a porta. Então eu vou ficar aqui a espetar a porta. Ok. E este também. Aqui os dois. Vou mandar uma sneak shot para um gajo qualquer aí primeiro. O filho. Ok. Sneak shot não, um shot normal. Assim. Tens é que me ter a fazer as cenas, os rolos, porque eu não consigo. Para acertar é. Portanto, rola um D20 mais 10. D20. Ah. Isto não dá mesmo para abrir. Não faz mal, podes rolar só um D20 mais 10. Isso, ok. 22, acerta. Rola agora um D8 mais 5. Ai! E vou fazer outro ataque então. Ok. Qual deles é que tu queres? O de cima ou o de baixo? O mais próximo. Ok. Portanto, foram menos 12. Menos 14. 12. 14. Just hit. E o Golem vai tentar achar as saídas todas. Está a bloquear uma saída também. Ok. Qual será? Para aí a janela ou assim? Não está aqui ninguém. Isto é uma janela. Não sei. Sim. Isso é uma janela, sim. Ninguém passa aqui. Bloco. Ok. Menos 13. Ok. Agora subiu para o ar como se nada se estivesse a passar. Sure. Maika. Então, eu vou agarrar. Why not? Como se transformar, como eu não vejo. Uhum. Free action. Acho que sim. Vou chegar-me ao pé deste grupo. Aliás, eu vou em gaivota, que tenho mais movimento. Assim, só gasto um pouco de movimento. Aqui. Se transformo-me aqui.
Ok. Continua a ser um John Doe. Sim. E faço Primal Savagery. Ok. Que é um Malice. É um Malice Attack. Sim. Non-lethal. But still. Nunca tipo matá-lo. Ok. Literalmente, como isto é arranhar e morder, tipo, morderem locais que efetivamente não sejam vitais, não seja tipo uma jugular, não seja tipo situações assim. Ok, a pessoa pode se esvair em sangue na mesma, mas sim, eu estou a perceber o que é que tu queres dizer. Mas sim, ok, rola. 23. Acerta. Sim, por favor, cura-o enquanto lhe dás dano ao mesmo tempo. Ok. Já estás a confundi-lo para prepará-lo para a lavagem cerebral. Já vai ficar toda azaralhada. Para já é tipo uma dúvida. Ok. Vou dizer que. Ok. Pandora. Ora, então a Pandora vai se movimentar para conseguir ter visibilidade da porta. Uhum. Ou seja, vai para mais ou menos aqui, perto do Edra. Não vês? A porta é aqui. Então acaba. Hã? Então posso me manter no mesmo sítio. Tu estavas aqui, mas sim. Aqui tens mesmo mais. Tens um bocadinho mais de visibilidade. Então pronto, vou-me movimentar para aqui e vou fazer. Eu aconselho-te. É assim. Tu podes tipo vir aqui, fazeres o que tens a fazer e depois tipo andares para aqui. Tens movimento para isso. Tu estavas aqui. Se tu vieres para aqui, são. São 15, ainda tens mais 15 pés para te mexeres, portanto, se quiseres tipo, depois esconder-te, digamos assim, consegues depois vir para aqui ou para aqui sem problemas. Ok, mas eu em princípio eu vou ficar no mesmo sítio porque dá para fazer o que eu quero. Yeah. Mas tens que vir. A questão é, tu tens que obrigatoriamente vir para aqui. Yeah. Para a frente da porta. É só por causa disso. Yeah. Que é então, para conseguires vê-los. Ok. Vou fazer o movimento básico da Pandora, Eldritch Blast. Ok. Força. Em quem? Consigo ver quem é que já levou mais castada? Ela por ela. Estou um bocadinho ela por ela neste momento. Okay. Tu vês que esta tem duas. Estão agora a desaparecer. Que isto tecnicamente é tudo em simultâneo. Estão agora, tu vês a desaparecer duas. Duas bolts. Da roupa dela. Enquanto que este daqui está. Está tipo. Acabou agora de levar uma chapada do Micah. Então, vou fazer um ataque na que estava perto da Elizabeth e vou fazer os outros dois ao pé do que está do Michael. Ok, força. Ora, primeiro, vá lá, não sejas forte mais. Primeira certa. Portanto, é só que é só 5 de força. Menos 5. O de baixo é 17, acerta. Menos 9. E o segundo também acerta. Este já foi um bocadinho fraquinho.
Mas todos acertam. Tu vês que acertaste-lhes bem. Vou dizer que tu evitaste a cabeça. Só naquela Sim. de... Pronto. Para tentar... É o máximo de non-lethal que se consegue com feitiços deste género. Pronto. Com isto... E vou só recuar. Ok. Só... Tu andaste 15, portanto ainda tens 15 pés. Eu vou recuar para aqui. Ok. Com isto é a Killeth que vocês veem ela a transformar-se num... Quer dizer, ela tecnicamente não precisa de se transformar em nada. Porque ela pode fazer feitiço enquanto está em Wild Shape. Ou seja, uma gaivota... A fazer feitiços. Questão, melhor ainda, ela não pode ser tão. Não faz componentes, não usa componentes. Posso só fazer aqui uma alteração? Pus uma ala de Pandora, é um quadradinho para lá. Posso? Sure. Ora bem. Sorry. Vocês veem ela a começar tipo, a voar para cima e a começar a bater as asas mais rápido e vocês veem tipo, das asas dela parece que saem tipo, penas misturadas tipo, com purpurina. E isto é um cubo de 20 deck save e ela vai fazer fairy fire aqui assim nesta zona. Espera aí, só um bocadinho só para vocês verem. Box. Oi, ela não. Ela apanhou-os aos dois, ok? Ela tenta não apanhar o resto do pessoal. Portanto, basicamente o canto do 20 é aqui. O canto começa aqui assim. E eu odeio isto. Snap the corners, não é isto. Portanto, começa aqui assim, portanto vem para aqui. É isto. Estava difícil. Pronto, estão a ver mais ou menos onde é que está aí? Uhum. É esse o quadrado que agora está cheio de purpurina. Ah, além de tu não uma glitter bomb. Sim, eu estava bem, talvez. Portanto, o primeiro. Vamos lá, o primeiro deck save. Acho que falha. Qual é o DC dela? Falha. Falha? Falha. E o segundo... Onde é que tu estás? O segundo também falha. Falharam os dois. Portanto, eles são todos cheios de purpurina. Vocês têm vantagem contra eles com Fairy Fire. Isso. Deixa-me confirmar. Não é isso que eu quero. Aqui. Portanto, Fairy Fire. Any attack roll against an affected creature or object has advantage if the attacker can see it. Yep. Attack roll. Portanto, yep. Se os feitiços forem de attack roll, tem. Aqui não especifica que seja weapon attacks. Portanto, sim. Os feitiços também são. E com isto
vocês ainda não estão a precisar de cura, portanto ela não vai fazer nada como bonus action. Agora são eles. E as coisas aqui mudam um bocadinho. O de baixo não está nada contente de ter levado com uma chapada de um gajo qualquer, que inicialmente era uma gaivota, e depois ter levado com dois feitiços vindos do nada também. Do nada, quer dizer, ele viu de onde é que veio, mas ele não está muito contente. Portanto, e vocês apareceram demasiado rápido. Portanto, vamos fazer assim. Eu vou pedir a que esta pessoa está a fazer teste, vamos ver isso? Aham. Uh-huh. Ok. Sim, está a fazer. Ok. Mas espera, é quem é o tal? É assim, só para não. O que ele está a fazer não requer material. Não requer material component. É só isso que. Para o que tu queres. Para o que tu estás a perguntar. Não. Para a minha coisa, se alguém está a fazer um feitiço, mas tem que ser assim que pés. A questão é: não tem material component, mas poderá ter. Não, não requer material component. Mas tem vocal ou somático? Sim, isso é aquela questão que tenho aqui: é se requerem material component, não requerem. Mas bem, os outros mantêm-se. Não, sim. Ou seja, ok, por isso é que eu estou a dizer. Ok, muda, isso muda. Por isso é que eu estava a dizer, a única informação que eu tenho aqui é esta. Se você, porque isso pode ser pode. Importante para vocês, por isso é que. Pode. Com isto, eu vou pedir que. Quem é que ele tem aqui? Será que ele consegue ver? A Pandora, peraí. Pandora. Espera, não, tu agora não podes mexer, é só para. Calma. Ele tem visão. Está bem. Tem. Deixa a dizer o que é que eu quero fazer. Sim, diga. A Pandora. A Pandora queria fazer contra-spell. Oh! Estás fora do. Acho que estavas fora do. Quantas spell é aqui? É 60? É 60, é. Ah, ok. Tecnicamente a Pandora poderia fazer counter spell, é verdade. Sim, sim, podes. Queres fazer counter spell? Sim. Posso okay. Aqui é que vais fazer? A nível 3? Yep. Ok, tu fazes, tu vês o feitiço dele a desaparecer. Então era 3, ok. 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 Vamos. Verdade. Com isto, ok, ele não tem bonus action. Uma coisa, eu reconheço bem isso, tenho que perguntar, apesar de não ser muito boa nisso, mas pode estar na minha spell list, se conseguir rolar. Eu acho que tecnicamente está, devido às opções variantes, segundo o que está aqui, portanto, optional variant classes, portanto sim, rola.
Não tinha de cantar. Não, não sei o que é. Fuck. Ok, ele fez o que tinha a fazer e agora ela. São os dois, um a seguir ao outro. Caraças, falei a mesma coisa para os dois. Ele não fez nada. Pois, ele não conseguiu fazer nada, portanto, ela. Pet me, human. Elizabeth. Antes de mais, ela está a fazer um feitiço. Hã? Ela está a fazer um feitiço. Sim. Então eu posso lhe bater, porque eu tenho Mage Slayer. Reação. É só por aí. Bonk. Ok. Portanto, diz-me só uma coisa. 15 para acertar? 15 acerta. Diz-me só uma coisa. O Mage Slayer não. Não afeta. Ok, pronto, continua. Só se ele tivesse a fazer old action e tinha que fazer concentração, estás a ver? Sim, pronto, era só para confirmar. Portanto, é 11 de danos, piercing. Ok. Dá-me só 5 segundos. Ah, estou me sentindo errado. Menos 11, ok. Ela não está nada contente. E pera, calma. Com isto. Vou gastar. Vai ser só aqui. Vamos para aqui. Vamos fazer aqui. Tu, ao lhe bateres, recebes de volta 7 pontos de necrotic damage. Ok. Com isto. Sim, 7 pontos. Diz-me uma coisa. Alguma coisa na tua raça que seja... que diz que sejas imune a charm? Não. Ou não? Ok. Confirma. Não, mas acho que não é... Ela fará isto de qualquer das maneiras. Sim. Mas. Oh, by the way, rola com vantagem. Ah, pois, está certo. Pode ter sido um crítico. Sim. Não foi. Não. Continua. Não tens. Não és imune a charm, não? Não. Ok. Então, com isto. Ela vira-se para ti e diz. Tu tens mesmo a certeza que nos queres atacar? Eu sugiro que te vás embora. É melhor para ti. Okay. E com isto eu preciso que tu faças um Wisdom Saving Throw. Como ela está a 5 feet de mim e eu sou uma Mage Slayer, eu tenho vantagem, não sei. Pronto. Because I am I'm a killer of mages. 26. Ok. Passaste, óbvio, não é? Com, 26, com esse 26. E pronto, o feitiço dela não passou. Eu sinto uma coisa a tentar entrar na minha mente. Tipo, sim. Deixa mais sedutora para me... convencer. Talvez para a próxima. E ela não consegue fazer mais nada, não é? Porque isto foi uma ação. Ok. Com isto, Edran, finalmente és tu. Yay! O Edran assim uns passos. Vê os dois. Tu onde magia, estás não consegues ver nada. Não? Não consigo ver nada? Não. Isto não é uma janela? Ah, não, pois. Onde ele está não vê nada, ele vê parede. A janela é isto.
da janela. Yeah. Okay, deixa e aqui janela. É a porta. Aqui é a porta, aqui é a janela. 5, 10, 15. 15. Ok, aí sim já consegues ver os outros dois. Eu vejo. Sim. Para a vida. E vou fazer Scorching Ray. Well, okay. There. É nível 4. Ok. Isso são 5 raios. Ok, aviso já. Isto não pode ser non-lethal. Pois. Continua. Pois. Ué, não, pois, não, porque é ranged, é ranged. Não, bem visto. Ok, então, Chain of Plants. Vou fazer nível 4 na mesma, mas no mais. Tem que sobreviver ou não? E não vão sobreviver, provavelmente. 15, 20. Olha, e vocês chegaram à beira deles com 30? Sim. Eu vou usar, em vez de ser Scorching Ray, é Vampiric Touch. Que é melee. Ok. Yeah. Fazendo non-lethal. Negócio está. Fairy Fire, certo. Eles estão com Fairy Fire. Sim, tens okay. Então, Deck Thoughts faz drop. Porque é de concentração. Sim. Não, estava a pensar. Ok. Por isso... Eu sou, tipo, as mãos começam a enegrecer. Parece que tem, tipo, unhas negras a fluir. Na ponta dos meus dedos e vou swipe. Tentar apanhar um. Ora bem. Let's see if I can. Ai, onde tu estás? Ok. Here it goes. Oh. 23. Acerta com 13. O que é que o Rex está aqui? Eu não me entendo. Ok, ignorando o Rex, são 12 pontos de necrotic. Ok, menos 12, sim. É só isso. Ok, ainda está em pé. Não, não está a achar piada nenhuma, mas ainda está em pé. Imagino. Com isto, está tudo? Eu não posso fazer mais... Ups. You know what? Let's fight fire with fire. Só naquela. Esta pessoa aqui... Ele que me faça um wisdom save. Quem? Desculpa, não ouvi. Ah, o outro, sim. O outro. Ele que faça um wisdom throw. Eu vou tentar mandar a minha Hellbrand nele. Isso é uma bonus action? Yes. Ok. Wisdom save. Onde é que tu o estás? O DC é baixíssimo, mas ele pode falhar. 10. Oh, falhou. Ok. Ok. Isso faz o quê? Ok. Whenever a creature branded this way, se falhar, they must roll a d6 and subtract the roll from their saving throw. Ok. A partir de agora. Ok. Ah, e isto é durante um minuto. Oh, shit. Okay. E maior concentração, por isso durante um minuto é um d6 a tudo que seja saving throw, se contra naquele gajo. Ok, força. Esse é o meu turno. E chega. Pode ser este. Ok. Elizabeth, és tu. Ok. Bonus action, vou usar outra vez Vital Sacrifice. E vou perder. Okay. Fuck. Dano máximo. Portanto, perde 6 da HP. E dá para usar o movimento para trocar posições comigo e com o Edren? Hã?
Acho que há uma ação especial que é tipo swap, coisa do género. Isso acho que é só Fighter Battle Master que consegue fazer isso. Eu podia procurar aqui, mas não tenho certeza também se é possível. O que tu queres acho que é Fighter. Onde é que estás? Battle Master. Não, como é que se chama? Acho que havia uma. Desculpa aí lá. Mas é um bocado importante porque esta posição. Actions in combat, cast a spell, dash, ready, air, help, dodge, search. Improvising? Improvise. Basicamente só quero trocar de posição comigo com ele. Já que sabes. Eu não importo. Estou a deixar ao critério dela. É que eu estou a ver aqui. Rodrigo. Sim, existiu não, uma cena de cara com um parceiro da mesma. Este seja parte. Sim. E posso... É o bait and... Ok, é isso. É, tá, sabia que vi. É o bait and switch. When you're within 5 feet of an ally, on your turn, you can expend one superiority die and switch places with that ally. Provided you spend at least 5 feet of movement. Portanto, a questão lá está. É, isto é para fighters, não é para... Pois, mas isso não dá AC ou uma merda qualquer, isso. Hã? Mas isso não dá AC ou coisa do género? AC, não... Ah, sim, o da AC para o aliado, sim. Pois. Mas isso é o Superiority Die. Eu não posso, pois, isso. Por isso é que é essa parte que eu acharia que era esta. Mas pronto, é como que disseste. Eu só queria mexer para aqui e dar um biqueiro para ir para aqui. Espera. Querias ir. Tipo, sem subir para cima da mesa, arrastar a mesa, ou que seja o que for. Queres ir para aqui? Sim, para poder estar aqui. Sim, podes passar por ele, sem problema. Não precisas trocar de lugar com ele. Pronto, ok. Lembra-se que passa... É só porque eu ia fazer uma coisa que vai lhe dar dano se ele estiver ali. Mas pronto, eu não faço isso. Fico ali, fico nesta posição. E pronto, se eu não consigo fazer isso, nem vale a pena estar ali, vou para o sítio que queria. Estou aqui. Ok. Não, que estupidez. Pois, esquece. Não, consigo fazer à vontade. 5 feet, é só eles. Eu vou fazer a cante, Sword Burst. Esqueçam, desculpa. Foi na boa, na boa. Vou fazer Sword Burst e vou gastar um ponto de Blood Fury para fazer... Como é que se chama esta merda? Para dar dano extra, sem nada esquecer. Ok. Ok. E portanto é isto tudo. É o quê? É save ou é... É um save, é um save. Não estou a encontrar. É DC 20 Dexterity e não é, só, não é isso. Nunca adiciona a merda do dano extra. Mais 5, por isso é 23 de dano. Primeiro que tudo, o de cima falhou e o de baixo. Quanto é que é o DC? 20. 20, já, nem vale a pena retirar o D6. Falhou também. Portanto, é 23 pontos de dano. Para os dois, né? Yep. Menos 23 e menos 23. A de cima, a rapariga não está a gostar nada disto. Está mais ou menos. Está ensanguentada, mas não está tipo. Aquele ensanguentado tipo. Prestes a morrer. Yeah. Basicamente, só para descrever, que o sangue da Elizabeth está tipo, a fazer a... Está a controlar a rapier, que está a girar assim em torno dela. Eu faço tipo, e ela gira em torno de mim, 5 feet. Ok. E corta os dois gajos antes de voltar para a mão. Sim. Ok. E digo: deitem-os abaixo, não os deixem fugir. Time to sleep. E acaba o meu turno.
Ok. Nuno. A mesma coisa? Nuno vai fazer a mesma coisa, sim. Ok, então rola um D20 com 10. Ou mais 10. O Nuno pode rolar duas vezes, 2D20 mais 10. Sim, realmente, é verdade. Aliás, 4D20 mais 10, porque eles estão... Espera, deixa ele rolar de cada vez. Um ataque de cada vez. Rola novamente, só para ver se é crítico. Ah, queres que eu rolo? Sim, só para ver se é crítico. O dano é esse, qualquer das maneiras. Ok, não é crítico. 27 acerta. O D8 mais 5. 7 pontos, ok. Rola novamente 2D20 mais 10. Para quem? Já agora. Desculpa, eu preciso saber. É para o gajo que está mais próximo. Mais próximo de ti. Just hits em ambos os dois, portanto, acertas. Mano. Espera. 7. Vamos ver se eu não mato o gajo. 7. Não. Fucking up, não, fucking up! Agora sim está a começar a ficar mal. Continua a assobiar. Olá. Ok. Tu voltas a esconder então atrás da. Ao lado da porta. Maika! Eu vou fazer cast. Um feitiço. Fala-me dois Dex 6. Um Pokémon. Vais fazer o quê? Vou fazer. Bones of Earth. Quando. Literalmente. Pera, tu não tens que fazer. Eu perdi, assim que entrei, perdi concentração nisso. I don't care. Ok, pronto, era isso que eu ia perguntar. se tu ias manter ou não, ok. Como tu não disseste. Bones of Earth? Meta aqui o feitiço. Deck save e eles. Deles ficarem pequenos ou não. Não acredito que a casa tenha mais do que 30 feet de altura. Ok, deck save no de baixo, né? Nos dois. Literalmente é nos dois e depois na porta, à frente da porta. À frente da porta vai criar um pilar. Neste canto cria outro pilar. Neste canto cria um pilar. Neste canto cria um pilar. Neste canto cria um pilar. E neste canto cria um pilar. Estes dois criam um pilar. São seis pilares. Portanto, aqui um, né? Sim. É um em cada um. Um aqui. Sim. Outro aqui. Outro aqui. Mais. E vejo um em cada um deles. Ok. Deck 6. Este de baixo falha. O de cima, qual é o DC? 19. Passa. D6 a menos? O de cima não tem um D6, o que tem o D6 é o de baixo. Ok. Que falhou. Sure. O de cima rolou net 20. Portanto, rola... Fucking... Se quiserem, eu até vou só não, para não, coisa. Não. Com o D6 a menos, o gajo rolou um 2, ok? O que falhou. Ele rolou um 6, certo, ok? Eu estava a ver naquela tipo, será que vai ao 0 e que o gajo tipo, nem se apercebe e de repente está com a cara enfiada no teto? São 4 pontos de bludgeoning. Ok. E ele está ali estranho no teto. Ok. Menos 19. Choro. E que está literalmente pinch between the pillar. Ok. Mas. Restrained. Deixa-me só. Espera aí. Movimento a zero. É só isso, né? Mas consegue fazer ações. Consegue fazer ações. Mas os attack rolls contra ele.
têm vantagem, todos os attack rolls que eu fizer têm desvantagem. E a creature tem desvantagem em dexterity saving throws. Mas tecnicamente, se ele está lá em cima. Range de attack tem vantagem. Sim. Tu já rolaste o dano, portanto é 19 para ele. A pessoa que passou leva metade, não é? Não. Não, não leva nada? Passou, não, porque não é. Se ele passa, quer dizer que não vai com o pilar, logo não leva dano assim. Ok. Então, tecnicamente, a pessoa tem que se desviar mesmo. Sim. Ou isso é um pilarzinho pequenino? São 5 feet de largura. É um pilar do tamanho do quadrado dele. De 5? Ok, então eu vou dizer que a pessoa passa para aqui. Não faz sentido nenhum. Sim. Desviar-se e depois ficar ali, né? Ok, com isto. Está tudo, Maika? Sim. Pandora! Ora, a Pandora vai repetir o que fez anteriormente. Portanto, vens para a porta, não é? Exatamente. E agora vai fazer Eldritch Blast. Ok, peraí, deixa-me só confirmar aqui uma coisa. Na boa. Fairy Fires. Questão. Se a pessoa sair dos 20 pés, tá afetado. Onde o Fairy Fire foi... Assim, pronto, é isso, ok. Porque agora estava na dúvida. Continua, desculpa. Força, rola. Tá bom. Ora. Tu vês que aqui a rapariga está mal. Está mal. E este aqui está preso no teto. Ok. Então o primeiro vai ser para a rapariga. Ok. Ora, vamos lá ver. Ok. Acerta. Rola novamente. Pode ser crítico. Ok, não. Portanto, menos dois. Ok. Agora rola para o homem. Duas com vantagem. Portanto, 28 rola novamente. Primeiro ataque é o 28, portanto, menos 2 de. Menos 2. E rola o último ataque. Mais um? Sim, porque estás a rolar com vantagem. Rola novamente. Ok, é o 26, acerta. E 6 de força. Menos 6. Ok. E com isto depois volto para o mesmo sítio onde estavam. Ok. Que é aqui, se eu não estou em erro? Acho que sim, acho que era aí. Sim. Opa. Com isto é a Killeth, que vai fazer... O que é que ela vai fazer, estando ali? Para vos ajudar. Vocês estão bem, não precisam de nada. O que é que isto faz? Só naquela. Ela vai... Ai, perdão. Saúde. Sim. Ela vai tentar atacar-lhes.
Vai-lhes dar uma bicada. Não dá grande dano. Ela vira Minxie. Minxie. Lembras o que é que eles usavam com a Minxie? Sabertooth Tiger. Mas era mesmo um específico? Era mesmo... Não, era o normal. Tens a minha bichos shape. Olá. Espera. Então, vocês veem ela transformar-se num tigre de dentes de sabre e... Beast Shapes. Ok, ainda bem que eu ponho isto para a ordem alfabética. Não está! Veja em cima. Onde é que está? Veja em cima. Mas, aquele, eu sei, momento. Mas eu estou à procura. Eu preciso da folha, homem. Mas tens um... as macros automaticamente cá em cima. Para atacar. Eu odeio isso. Mas a folha está nas minhas vistas cheias? Já encontrei, eu não estava a encontrar. Porque não está no sítio onde deveria estar. Eu ponho isto por ordem alfabética, isto não está por ordem alfabética. Está tudo por ordem C, é? Isto de cima. Sim, ora bem. Isto entretanto. Ok. E ela vai mexer-se para aqui e vai dar uma patada na gaja. Vamos lá ver se ela acerta. Acerta. 9 de dano. Fixe. Menos 9. E ela está a começar a ficar malzinho. Na section não tem nada. Força. Não, agora são eles os dois. Portanto, é o gajo lá que está lá preso. Ok. Ora bem, o gajo que está lá preso, o que é que ele vai fazer? Ele pode fazer ações mesmo estando lá preso. Vocês veem ela fazer um feitiço? Pois, já está lá em cima, mas não posso fazer nada. Ah, oh, não, frisou no momento errado. Foi ele que pareceu. Ah, não, ok. Ok, isso bem. Os Nosferatus estão a tentar uma das suas. Ok, ok. Só para perceber, o que está lá em cima. Sim. Está a mudar um feitiço? Está a fazer um feitiço. Eu sou honesto, não sei se tenho tanta saúde preparada, admito. Tenho. A distância que ele está de mim. A distância do quê? É que é. Ok, 60 feet. Okay. Eu vou dizer que o teto é o quê? 15 pés, sim. 15 okay. Pés, portanto ele está mais ou menos a 20 pés de ti. Nível 4. Rola. Ok. É por inteligência, não é? Uhum. Assumes alguma coisa? Não, acho que não. É só inteligência. Posso dar uma ajuda ao Edren? Com o Bend Luck? Vamos ver. Tem distância o Bend Luck ou não? Deixa-me verificar. Para não estar a falar sem ter a certeza. Já agora. Bem, já vai. Ok. Não tem distância, vou mandar. Ok. You can see.
Ok, força, rola. Evan, rola um D4. Ok, rola um D4. Ou seja, um tal 14. 14, ok. Tu tentas, tu fazes o counter spell, tu sentes. Tu vês tipo a magia roxa da Pandora, tipo, a rodear-te as mãos, a ajudar-te com o feitiço, mas infelizmente não é o suficiente. É raro eu estar a torcer contra a minha parte, mas dá-me jeito de ver o que é que os gajos fazem. E ele desaparece. Yeah. Nuno! Nuno! Flash of Genius! Agora já não. Agora já não dá. A sério? What the fuck? Okay. Oh shit. Com isto. Hã? Então é normal que ele tente fugir, não é? Está a ser atacado pelas outras pessoas. É bom, meu. Por imensa pessoa, está ali preso lá em cima. Ok. Espião com feitiço nível 7. Está-se bem, então. É, e conseguiu. E é um feitiço acima de nível 4 que ele fez, por isso. Com isto, a que está aqui vê o outro a fugir, não fica nada contente, porque literalmente largou-a no meio de vocês, sozinha. E vai fazer a minha coisa. Para dar ideias à DM. Não estraga. Vocês veem ela a fazer um feitiço, não o mesmo, mas a fazer um feitiço. Eu dou-lhe uma puta na mocinha. ela está a 5 feet de mim. Sim, força. Rola. So she gets a vapor in the face. 30. Está acertado? Damn. Rola dano. E vou aproveitar e gastar outro ponto para fazer calculated stay. Para dar mais um bocadinho de dano. Isto é sub-dual damage, portanto, knockout. O que já me faz diferença neste momento. Portanto, 24 pontos de dano. Non-lethal? Non-lethal. Tu dás-lhe uma cacetada. Exatamente da maneira necessário em que tu vês ela a virar o boneco, o feitiço a desfazer-se e ela cai no chão redonda. Ragdoll. Exatamente. Ela pode dizer que nos matou a todos. Estás sentido? É assim, ainda bem que eu não fiz isto em character. Ainda bem que eu não fiz o que eu queria fazer, que eu ia quebrar o sanding, o seeming, para verem a cara. Mas ainda bem que não o fiz, por isso foram atacados por junta aleatória. What the fuck do you do now, guys? Modify. Eu vou fazer Hellbrand nela. Também. Compensa? Eu estou assim a olhar. Que memória que querem pôr na gaja? Podes sempre passar o início do que realmente aconteceu. O outro vai confirmar. Pois. Assistiu a tudo. Podes é sempre mudar o fim. O fim é assim que nós vimos o gajo fugir. Para a parte de alguma, começámos a fugir e ela quis fazer a dar uma canção. E
conforme elas nos começava a dar uma coça, efetivamente começávamos a aparecer as nossas caras. Nós. Ou então, fomos socorridos pelos nossos originais. Ela está em questão. Pois. A gente podia ser um bando de assaltantes de limpinhos. Por isso, eu sei como é que isto funciona. Nós não temos muito tempo, porque tendo em conta os feitiços que nós fizemos... Temos 10 minutos, por isso deixa-me só acabar uma vez assim. Eu estabilizo-a. Eu estabilizá-la. Mas está em paciente estável. Não está a ler isso. Sim, não está a ler em alto. Sim, mas estavas a dizer, Elizabeth. Ela está inconsciente, não pode tomar, não pode fazer nada, pode na mesma resistir passivamente, tenta entrar na memória dela e ir fundo e sacar o máximo de informação possível. Tipo, precisa, nós não conseguimos agora ganhar nada com mudar memórias, tipo, é fútil. Mas vamos tentar sacar o máximo de informação possível. Ok, ok, ok. Só nos dar no futuro. Ok, ok. Ela não consegue entrar na tua mente agora, porque está inconsciente. Pois, então nesse caso... Consegue resistir, mas não consegue entrar na turma. Ok. Então é assim, DM, pois, está a acabar um bocadito, coisa. Eu vou fazer então o seguinte, por partes. Primeiro, vou fazer o Hellbrand nela. Bonus action, o último vez, e se falhar, ótimo, se não falhar, bem, I tried. Portanto, é o quê? Um... Wisdom save. Com menos 16? Ela não tem. Não, ela não tem. Ela fez no rapaz, no homem. Mas ela acabou de dizer para fazer Elbrand. Mas tem que falhar um exame safe. Ai, para o Elbrand funcionar? Yes. Ah, pensava que já era o... Yes. Não. Isso seria bom. Mas não, okay. No meu caso. Então, nesse caso... O Edna apenas faz a fala em Infernal. Ele tenta. E depois vai fazer... cast de Detect Thoughts para ver. A nível... Ok. Epá. Vou ter que fazer isto a nível... Deixa eu ver. Literalmente não ganhas mais nada a níveis superiores. Eu sei. Eu apenas estava a ver se tinha spell slots ainda de nível 2. Felizmente tenho. Por isso é isto que vou fazer. Detect Thoughts a nível 2. E com o objetivo de entrar mais a fundo. Por isso... Pronto. Sim, porque os superficiais não existem. Yeah, ela está inconsciente, portanto, não existem. Pronto, tu estava a dizer aquilo de que não ganhavas nada porque podias estar à procura para ver, tipo, o que é que eu ganho, tipo, não, nada. Era só por causa disso. Ok, com isto, Wisdom Save, não é? Eu digo ao Edran enquanto ele está a focar na tela. Tenta encontrar possíveis sítios de rendezvous. Qualquer informação que eles já tenham obtido, vai dentro, apanha tudo o que pudeste sobre nós, ou vocês, neste caso, e ele, o amigo. Questão. Yes. Se ela está inconsciente, isto será com desvantagem? Não, ou será faz normal. Se pesquisares a condição unconscious, só strength e dexterity é que é automaticamente fail, tudo o resto é normal. Sim, ok. Então, I'm sorry, põe um 18. O meu 17 é 17. Can you try again? Mandar ajuda. Thank you. Que literalmente puro. Posso tentar outra vez? Ou nem por isso? Or penalty, sim. Or as your action during the duration.
gasta novo. Gasta mais um spell slot? Não, ele está ativo o Detect Thoughts. Está outra vez? Hold on. A questão aqui é. Pandora. Vamos para a play. Vais ajudar aqui? Sim, Pedro. Ok. Então. Então, força. Sim, sou eu que tenho que rolar. Ah, ups, sorry, não era eu. Sorry. My bad. É que literalmente por um. If, a questão é, por isso é que eu estou a dizer, if it succeeds, the spell ends. Pois. Yeah. Por isso é que eu estava a dizer, ele pode fazer outra vez, não gasta o spell slot e ela aí pode usar um bad luck. Ok, então deixa lá, eu tento. Mas então não vai rolar a Bandla? Como é que é? Pois, ela... A questão é que eu já disse o resultado. Mas ela disse logo que queria ajudar. Yeah. Sure. Aquilo é... Isto é uma merda, porque diz lá na regra. É depois do rolo, mas só depois de saber o resultado. Mas se souberes o rolo, já sabes o resultado. Não, antes do resultado, antes de saberes o resultado. Não, é podes depois do roll, Band Luck. Exatamente, é depois do roll. Não. You can do so after the creature rolls, but before any effects of the roll occur. Por isso, after, é depois. Pois, a questão é, eu disse quanto é que ela tinha rolado. Pronto, e ela pode utilizar Band Luck. Pois, já estou a perceber a tua interpretação, né? Tipo... O problema é que o André disse o DC dele. Mas chega um ponto em que nós todos sabemos os nossos DCs uns dos outros. Não, mas também tem outra coisa. É depois da criatura rolar, melhor dizendo. Eu faço o casting outra vez. Se é por aí, faço o casting. Deixa-me fazer o casting. Eu olho na cabeça do gajo e faço Detect Thoughts. Ok. E vou tentar entrar deep, mas vou usar uma das minhas habilidades com Fury e o gajo tem desvantagem. Ok. E. Usa-se então o Band Lock também? Aqui? Neste caso? É que ela pode utilizar depois do rolo. Mas antes de saber o resultado. Ah, pois sim. Não é esse. Ela pode saber o resultado do rolo. Não pode saber o resultado do rolo. Se falhou ou se acertou. Eu acho que sim. Pois. Como é que é? Porque pode ser para ela própria e ela sabe o que é que rolou. Exato. Percebes? Se ela rolou para si própria, já sabe quanto é que rolou. Ela não tem de escolher, tipo, imagina, ela não tem de escolher, eu utilizo Band Luck e as pessoas ter um rolo alto, ela tem de saber o rol para depois escolher se utiliza o até mesmo para saber se, por exemplo, se rolou um, não, independentemente disso, ela não vai utilizar Band Luck. É do estilo, é usado, por exemplo, alguém rola 18. Ok, então vamos fazer assim. Sabemos Armor Class. Vamos fazer assim, eu vou aceitar agora e a gente fala a seguir, no final da sessão, e vocês vão perceber porque é que eu estou a dizer que é que eu estou a teimar nisto. Ok, 17. Passa. Não. Ok, e para o meu? Não, para o do Edra. Ok, 17. Pronto, passou, ok, está resolvido. Passa. Então, desvantagem para mim. Rolou um D4, foi um. Desvantagem para ti? Eu tenho 4 de desvantagem. 11. Daí go deep as I can, tentar encontrar pontos de rendezvous, logs de informação que eles tenham registado, o que é que eles já alguma vez. I'm just going through their memories. Ok. Tu, quando entras na cabeça desta pessoa, tu reparas que é ligeiramente diferente do normal que tu estás à espera. O normal que tu estás à espera, tu vais vendo tipo as imagens e tu é que escolhes, vais. É tipo quase como se fosse uma.
tipo uma sala enorme cheia de espelhos ou de molduras que tens, e tu escolhes aquela que tu queres ver e que tu procuras. Tu aqui não, tu aqui é diferente, tu aqui tu vês uma espécie de arquivo. Uma espécie de um corredor, com, tu olhas aqui, é tipo armários, tipo um arquivo em que tu vês uma data de gavetas, com nomes, datas, e quando tu puxas e tiras, vês, vês lá dentro várias pastas, e ao tirares a pasta e abrires a pasta, vês tipo documentos, e à medida que tu vais lendo os documentos, aí sim aparecem-te as imagens. O que é que estás à procura? Então, exatamente. Fazendo raciocínio aqui de viajar dentro das memórias de uma pessoa. Coisas recentes, portanto, porque tudo isto aconteceu no passado recente. Uhum. Da coisa mais importante da vida desta pessoa neste momento, que é o trabalho, a missão que foi incumbida. Okay. Que é encontrar o Laika, o Nuno e o Eta. Ok. Sobre isso. Ok, tu então vais à secção. Vocês, digam uma coisa, vocês chegaram a dizer que eles são da Cerberus Assembly, certo ou não? A mim? Sim. Sim. Chegaram? Sim. Ok. Então tu vais à secção, é só para dizer mais ou menos, tu vais à secção da Cerberus Assembly e encontras as datas mais recentes, começas a tirar as pastas, os documentos e começas a ler, ver. Uhum. E tu vês a imagem de um homem, uhum, com alguma idade, que eu já vi na cabelo branco. Eu vou dizer, tu já andaste por Rexentrum? Já viu, porque ele já fez um history roll sobre o Trent e Piton. E lembrei-me, porque eu já fiz isto. Sim, uma vez, okay. Vi a cara dele a dar-lhes a missão. Fiz um history roll, lembrei-me que eu conhecia em bailes em Rexentrum. Pronto, então tu vês a mesma pessoa, okay. Tu vês a mesma situação. Uhum. Portanto, tu percebes que é, digamos que é a memória mais antiga da situação de agora que tu... Desta pasta, não é? Sim. Portanto, tu agora andando para a frente, não é? Tu, uhum, consegues agora, se queres só procurar isto, tu, uhum, vais, é para ser mais fácil. Ok. Tu vês eles a viajarem desde Rexentrum até Nicodranas. Uhum. Tu vês eles a pararem em Zadash. Uhum. E depois a fazer caminho direto. Diz. Uma pergunta. Desculpa, mentira, eles nem fazem caminho direto, eles aparecem em Nicodranas. Uhum. Alguma razão em particular para eles terem irem diretos para Zadash e depois teleportar para Nicodranas? Tipo, o Trent diz assim, a nossa última informação é que eles estavam aqui. Porque eu consigo saber o raciocínio deles, que segundo isto diz, tipo, I gain insight into their reasoning, se é que houve algum reasoning. Porquê é que eles vieram para Nicodranas em particular? E porquê é que passaram em Zadash em particular? Tu em Zadash, tu vês uma conversa com pessoas assim meio savory, como se diz, tipo bandidos. Tu vês uma conversa de que eles estavam à espera de prepararem-se, eles, os bandidos, os bandidos estavam à espera de acabar os preparos para saírem, para ir apanhar mais pessoas.
para depois entregarem. Em Rexentrum, como combinado. Tu vês eles a passarem-lhes dinheiro, okay. E depois então basicamente a irem-se embora. Em Nicodranas, quando eles aparecem em Nicodranas, tu reparas que eles aparecem não muito longe desta casa. Uhum. Porque depois tu vês eles a andarem e a virem em direção aqui. E tu, à medida que tu vais avançando nas memórias, tu vês que eles estão, já estão aqui há 2 semanas. Mais coisa, menos coisa. 2, 3 semanas. E tu vês eles pela cidade, tu vês várias ruas, vários mercados, várias lojas, vários, muitos vários, estás a perceber? Tu vês às vezes os reflexos de ambos a mudarem quando passam tipo nas janelas, tu vês que mudam. A cara deles muda. As caras deles vão mudando. Tu vês conversas à mesa em que eles vão... nesta mesa onde eles estão. Em que eles iam apontando, tu vês um mapa de Nicodranas. E tu vês tipo... alguns sítios marcados. Maioritário, todos eles com um X, e consegues ver a frustração de tu de vez em quando vês o homem a parar tipo do nada e depois a virar-se para ela e a dizer-lhe que o Trent não está. Neste caso, o mestre Icathon, ele não trata pelo primeiro, claro. Vamos ser sinceros. Claro. O mestre Icathon não está contente porque eles ainda não conseguiram encontrar aquelas 3 pessoas que três pessoas, sim. Que da Miriad que assaltou o culto e destruiu o culto. E tu vês que eles continuam à procura e não estão a conseguir encontrar o esconderijo da Miriad, que agora tu percebes que era isso que eles estão realmente ali. Sim. É por causa da Miriad, deles achar que a Miriad está aqui, e é por causa disso que eles vieram a Nicodranas em particular. Sim. E aqueles riscos, que eu sei o raciocínio deles, é porque foram lá ver se era aquilo o esconderijo da Miriad e viram que não era. Uhum. Okay. Consegues perceber que... Ok, pronto, perfeito. Consigo perceber se há mais gente, se eles sabem se há mais gente à nossa procura, noutros sítios. A missão que foi dada pelo Trent, peço desculpa, que... Já passou algum tempo e depois, tipo, eu estou a dizer as coisas, depois vou-me lembrando das coisas. Uhum. Que, sim. Por isso é que, se calhar, a missão que o Trent deu, inicial, tipo, a missão oficial, depois, digamos que a Zadash foi, tipo, um desviozito só, uhum. Foi eles irem à procura de quem é que atacou o culto. Estás a ver? Uhum. Tipo, o que eles sabem é que foi alguém da Miriad, roupas da Miriad,
Portanto, essa é a missão. É assim. Eles viram as pessoas aí para Sul, agora mais que isso não sabem. Portanto, para Sul automaticamente pode, assim, o que eles sabem, só eles é que estão à procura. Eles estão ali. Segundo estes, pronto, sim. Pronto. Ok. Fixo. Portanto, é assim, pode haver pessoas à procura noutras cidades, desde o sítio que tu não sabes onde é que é, onde este culto, que nem sabes que culto é que é, porque o Trent não especificou, para Sul pode haver mais uma ou duas cidades, ou três, não sabes, é uma questão de depois te vais ter que falar com o resto, mas que a cidade, provavelmente a próxima cidade a seguir seria Nicodranas, portanto... É uma questão de ver se há alguma cidade entre Nicodranas e essa, e se há pessoas a procurarem nessas cidades. Ok. Última coisa para terminar esta cena. Digamos espero assim. Que tenha feito sentido. Fez todo sentido. Ok. Ótimo. Existe algum sítio... Ela saberia o sítio para onde é que o seu parceiro iria procurá-lo? Ela saberia... Qual que é o sítio mais provável do seu parceiro fazer teleporte? Ok. Tu vais... Sim, sim, eu percebi, Sim, só estou a dizer, mas em termos de roleplay para fazer sentido, como é que eu obtive esta informação, tipo, fui para o momento em que ela, tipo, saiu a traição dele se vazar e o que é que ela... Onde é que ela achou? Ai, filha da mãe, foi para aqui. Literalmente era isso que eu tinha a dizer. Ainda bem que estamos a mesma coisa. Tu vais a esse documento e tu começas a ver a imagem. Tu vês mesmo, tipo, novamente, a cara de traição dela, tipo, filho da mãe. E naquele momento tu vês a imagem de um edifício no meio de uma floresta. Tu não conheces o edifício. Uhum. Não conheço, não sei o sítio, já lá sabe o nome. A única... É verdade, sim. A única palavra que tu... que te aparece no documento, vamos dizer assim, é sanatório. Yep. Ok. I leave her mind. Estás bem? Ok. Tirei bastante informação. Muita informação útil. Para começar, pela parte mais simples, a palavra sanatório diz-vos alguma coisa? Sim. Pronto, é porque foi por onde o gajo foi. Não sei se é perto para nós irmos atrás dele. Certeza. É no outro ponto. Ok, então merda. Pronto, mas quando ela ouviu ir embora, ela imaginou que foi para aí que ele foi. Ok, mas agora o que é que fazemos? Vamos resumir o que tínhamos planeado? Outra memória? Vamos por partes para podermos discutir. Isso mesmo, o que é que fazemos com ela agora? Ok, sim. Enquanto estamos. Tipo, o chefe da gente queria entrar e puxamos a porta porque não é bom estarmos todos aqui. Já agora, consegues proteger isto de divinação? Esta zona? Não, let me check. Não. Vamos entrar. Cátia? Precisamos de. Crânio plano? Nada precisamos do. Da saia. Da passeia. Estou aqui. Levanta a saia. Vá, filhos,
todos os pintinhos debaixo da saia da mãe. Bora. Exatamente. Oh meu Deus. Eu já agora arrasto a gaja para lá para dentro também. Ok. Literalmente, o Chacar dá a volta. Eu não quero. O camelo trepa às paredes. Sim, sim, sim. Um camelo a correr mais rápido que o normal. Assim, isto é. Neste momento, Nicodranas já é de tudo: cavalos a subir a casas, camelos a correr mais rápido que o normal. E ele entra. Passado um bocado, vocês veem tipo um camelo tipo a aparecer-vos à porta. Ok. Eu vou, tipo, considerando que estamos no seu plano, eu vou buscar uma colcha das camas. Sim. Vou pôr tipo no Chacar e vou mandá-lo pôr ficar na porta. Dentro, mas na porta. Para bloquear a visão, não vá o gajo de ler lábios, ou coisa do género. Ler lábios ou fazer tipo um scry? Ah, na porta da entrada, ok. Desculpa, eu estava a ver tipo, mas há. Na porta da entrada do demiplano. Sim, agora está bem, choro. O que eu estava a ver, tipo, mas vocês podem fechar simplesmente a porta da casa? Pois, não. Mas sim, certo. Continua, ok, faz isso. Sim, eu percebi. Ok, na boa. Pronto, ok. Então o gajo vai para aí, está fora do nosso alcance, infelizmente, o plano falhou. Honestamente, não pareceu ser gente com este tipo de capacidades, mas pronto, mal call. De qualquer das formas, eles vieram. Estes gajos têm muitas capacidades que não se está à espera. Yep, é como tinha dito. Eu tinha tentado parar o feitiço, só que eu queria ver o que os gajos não se iam fazer para poder modificar. Eles pareciam demasiado burros e demasiado ingênuos para terem as capacidades que têm. Eles pareciam ter capacidades mentais e não estar particularmente preparados. Isso é que foi lulled into a sense of security. Mas pronto. Eu dou um tapa ao Mike, e se eles tivessem sentido alterados? Mesmo assim... Isso explicaria. Mas faz sentido, realmente. Se fossem alterados, conseguiam fazer feitiços sem serem finos o suficiente para o fazer. É, tendo em conta o que já vimos... Mas sim, estás a dizer, Elizabeth. Para ser concisa, para não estar aqui a falar durante meia hora sozinho. Portanto, eles vieram de propósito do Sul, tanto quanto percebi, eles pelo menos achavam, sim, vieram fora ao Sul, do Norte. Segundo eles acham que são os únicos à nossa procura, mas que talvez hajam outros agentes nas outras cidades a Sul de onde quer que vocês mataram um culto qualquer. Mas eles vieram especificamente para Nicodranas, porque estão à procura da Myriad e estão a atacar os esconderijos da Myriad à vossa procura. Sim, desculpa. Portanto, pronto. Eles passaram em Zadash e contrataram pessoas para raptar pessoas para entregar em Rexentrum. Por isso, uma boa dica para nós continuar a nossa investigação em Zadash. Mas pronto, as boas notícias é que eles não estão em todas as cidades do continente. Eles estão aqui ativamente. Se calhar vão reforçar a posição aqui, se calhar é melhor avisar a irmã do Nuno. E estão à procura em outras terrinhas a sul de onde vocês fizeram o ataque. E talvez em Zadash, porque aparentemente eles têm negócios em Zadash. Eu olho para o Mike com aquela expressão de... Oh fuck. Mas não digo nada. Então, volto a referir, não é melhor operar a memória para outra coisa qualquer. O que é que queres? Mesmo que não sejamos nós. Porque... A questão é que o outro vai corroborar uma situação diferente. Ele sabe até se ter ido embora. Sabe, exato. Podemos modificar ao ponto que, quando ele se foi embora, nós apavorámos-nos com as capacidades mágicas dele e começámos a fugir. Não sei, qualquer coisa. E se for, vocês veem aquilo a voltar
E se for a própria Miriad que os vai salvar? Já que eles estão à procura da Miriad. Pois, eu estava a pensar dizer qualquer coisa como... Vamos voltar para o esconderijo que ele vai buscar reforços. Isso serve para vocês? Sim. E ela ficou inconsciente na mesma. Ok. Ok. Então vou tentar fazer. Ok. O que é que precisas rolar? Ou se então, é preciso rolar alguma coisa? Eu vou tentar fazer. Pena ter gasto na outra coisa. Os pontos de fúria, mas pronto. Eu vou fazer. Alguém me deixa bater. Sim, rápido. O quê? Posso bater em algum de vocês, assim, umas como vezes? É que, como é que estica o braço? Eu. I'm sorry, Mike. Quero dar 3 cortes no barco? Posso? Rola! Ué, espera, disseste cortes, estás a usar a tua a rapier, não estou a usar. What the fuck? Ela não precisa de rolar, porque eu não vou tentar me desviar, resistir. Não vou nada a resistir. Até tenho mais, vou fazer com um dagger. What the hell is going on? I'm sorry, but I need it. You need the blood. I'm sorry. Não é. Diz-me uma coisa, qual é... Sim, eu acho que tu consegues, sim. Te pego no teu dagger e olho para o Mac, desculpa, Mac, mas preciso de sangue. Começo a cortar. Pronto. E agora que estou com o sangue de Mike assim nas mãos, tipo, controlo para ficar tipo uma bola, sai todo, limpa a adega para ficar tipo numa bola e mete assim a mão acima da cabeça dela e tipo o sangue começa a viajar tipo dentro do nariz, dos ouvidos, dos olhos, da boca, a entrar até chegar à cabeça dela e começar a modificar as memórias. Ok. E ela... Isto é um semelhante... Não, é muito estranho para vocês todos. Não é, tipo, my girl... Trabalho. Também é verdade. Sim, mas não neste sentido. Nós não tínhamos visto uma clériga usar sangue? Nós tínhamos usado. Pois é, era verdade. Vocês conheciam. Vocês usaram uma clériga. Mas é semelhante? Ou da mesma veia? Para não entender. Vou dizer que o que vocês viram da Dru, uhum. Em parte é parecido com o que ela está a fazer, mas foi diferente. Uma magia da vida. Maneira diferente. Yeah. Porque vocês também não viram muito da Dru. Quem viu mais foi a Pandora. E aí sim, eu à Pandora digo, isto é diferente do que a Dru fazia. A Dru mexia com o sangue, sim. Conseguia fazer mais ou menos aquilo que ela está a fazer. Tu vias que havia altura, tu vias que ela cozia as feridas com o sangue da própria pessoa. Só que o tipo de feitiço que ela está a fazer, tu não conheces, não é? E isto, é muito estranho, porque a Dru não usava... o sangue de uma pessoa para afetar outra pessoa. Ela usava o sangue da mesma pessoa para afetar ou o seu próprio sangue. Ok. Sangue mais. É uma energy. Blood sorcery. Literalmente. E blood sorcery. Blood world aqui. Começo a modificar a memória e o gajo tem uma desvantagem no Wisdom Save. Tem desvantagem? Sim. Ok, o Wisdom Save, não é? Yep. E eu já fechei a folha, sem querer. Fechar aqui, fechar aqui. Aliás, até posso fazer outra coisa, porque o componente também é sangue, eu faço Bane na gaja. Ok!
que é um carisma save. Eu sei se carisma save entrou primeiro, ok. Ah, eu sinto. Embrace the darkness. Pera, diz-me uma coisa. A desvantagem vai ser para a segunda parte. Ah, ok, pronto, era isso que eu ia dizer. I'm sorry, foi um natural 20 para 25. Ok, pronto. Então... Eu precisava de saber que era para te dizer okay, se okay. falhava ou não. A vantagem é modificar mesmo. Ok. Portanto, não tem Bane, mas tem a desvantagem agora no Sim. próximo, não é? Portanto, é o Wisdom Save agora neste, não é? Sim. Com desvantagem... Eu já ia dizer só por ser o segundo número, automaticamente não. Com desvantagem é 13. Ok. Yes! Eu quero ir, tipo, como se fosse um rolo de filme, ir à memória dela cortar na parte em que o gajo desaparece. Eu quero cortar. Ok. E quero agora... modificar os próximos 10 minutos a seguir a isso, qualquer coisa do género. Ela fazer suggestion ou charme algum feitiço em algum de nós, em mim, e funcionar. O primeiro que tinha falhado? Não. Porque ele pode corroborar que isso... Que falhou, sim, tens razão. A segunda vez, sim. Agora a segunda vez, uhum. E que ela sucedeu. E que comecei a bater nos outros. Para dar aqui uma noção de que algo está a correr mal. E okay. Os outros ficarem assim, confusos, tentarem parar-me, esquecer-se um bocado dela. E depois, alguém dizer, com uma voz muito nicodramiana, tipo um sotaque muito nada sim, a ver sim, com sim. ossos, uhum. A dizer, o outro, de certeza que foi buscar reforços, vamos voltar para o esconderijo. Ok. E... essa situação, eu a resistir, alguém a arraste, tipo alguém a dizer isso, e eu tipo a bater nela e ela a fazer outro feitiço, tipo, outro suggestion, é o único feitiço que eu sei que ela sabe fazer, por isso sim, que eu vou fazer. Ela faz outro suggestion em alguém, funciona. Por acaso é verdade, ela não fez outro. Pois por isso é que eu queria, eu não quis contar se que precisava de saber o que é que eles conseguiam fazer para fazer uma memória que faz sentido. Por isso, o único feitiço que ela vai fazer na memória modificada vai ser essa gesta. Ela faz okay. gesta de outra pessoa e essa outra pessoa vai começar também a lutar contra nós. Okay. Só aí é que vão aparecer agora pessoas com máscaras da Myriad, ou coisa do género. Eu já não... O que é que eu sei sobre a Myriad? Tu chegaste... Desculpa, tu ainda não chegaste a ir ao... Sim, eu conheci... Eu fui ao... Tu foste ao esconderijo. Quando okay. o Nuno foi falar com a... Tu viste o fato que eles usavam. Pronto. Vai aparecer pessoas dessas para nos conter. Uhum. E tipo, vê-se... Os últimos 6 segundos que a gaja vê, que fica na memória, tipo alguém a correr na direção dela, enquanto outros gajos da Myriad estão a segurar em mim e no Maika, por exemplo. Sim. Parece alguém também com o fato da Miriada correr na direção da gaja e dar-lhe tipo assim uma cotovelada e ela fica inconsciente. Ok. E é tipo, acaba assim a memória, tipo, com eu a dizer, ou alguém a dizer, temos que fugir, e alguém a vir buscar-nos e alguém a pô-lo inconsciente. Ok. Para a memória, tipo, fazer sentido que ela começou a virar o rumo da batalha e que nós estávamos com medo que o gajo aparecesse outra vez, por isso é que fugimos sem a matar sequer. Sim, ok. Sim. Ah, para mim, sim, como sim, deram, sim. Ah, ok, sim. Tu fazes isso e à medida que tu vais cortando e vais adicionando, tu vês tipo os papéis, tipo parece que se escrevem e tipo, tu vês a aparecer cada vez mais, a pasta a ficar um bocadinho mais grossa. E tipo, na última cena tu vês e o papel coisa, e a pasta fecha-se e arruma-se dentro da gavetinha. E vocês vão-se embora dali, saem então da casa. E é nesta altura em que vocês estão, quando estão a sair da casa e a sair ali daquele quintal, vamos lhe chamar assim, aquele jardinzito, que Nuno, tu recebes uma
mensagem na tua cabeça a dizer: a tua irmã diz, manda dizer que já tem informação. E é aqui que vamos ficar esta semana. Okay. Oh yeah, it's all coming together now. Pessoal, pedimos desculpa por terminar um bocadinho mais tarde do que o normal, mas tínhamos só acabado pelo menos aqui esta parte. Espero que tenham gostado e, em princípio, vemo-nos para a semana. Tchau, pessoal! Tchau! Tchau. Thank you.